dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo maravilha? Tudo beleza? Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de segunda-feira, 21 e terça-feira, 22 de dezembro de 2020. Vamos às manchetes. Gilmar Mendes solta doleiro que Lava Jato mandou prender pela terceira vez. Polícia prende traficante que espancou e esfaqueou a namorada de 14 anos, grávida. Elaria. Após quase 40 anos em condições análogas à escravidão, mulher é libertada. Presidente eleito dos Estados Unidos, Joe Biden, recebe primeira dose da vacina contra a Covid-19. Dudu Paes diz que vai aderir ao Plano Nacional de Imunização da Covid-19 do Governo Federal. Dólar ultrapassa os R$ 5,20 com temor sobre mutação do coronavírus. Covid-19. Confira quais países já suspenderam voos do Reino Unido. Deputado diz que é ofensa de cunho racial ser chamado de playboy. Policial civil é preso, acusado de alertar PCC sobre operações contra a facção policial. Ou melhor, contra a facção, desculpa. Contra a facção, PCC, né? Covid-19. Rio está perto de 25 mil mortes pela doença. SEDAI volta a operar com 100% da capacidade. Fornecimento será restabelecido em até 48 horas. Prefeitura do Rio paga 13º salário de 46 mil servidores que ganham até R$ 3 mil. Flávio Bolsonaro renuncia a cargo no Senado. Cariocas lotam praias no primeiro dia do verão, apesar do alerta de especialistas. Na coluna Futebol Esporte Companhia, Salgado diz que quer estender o empréstimo de Benítez ao Vasco, mas não descarta comprá-lo. Vasco perde 2 jogadores contra o Atlético Paranaense. Ribamar não treina após jogo do Vasco contra o Santos e irrita Ricardo Sapinto. Vasco vence o Santos, respira no brasileiro, mas segue no Z4. Exame aponta lesão em Honda, que não tem previsão de retorno ao Botafogo. Agência civil vão à Gávea, sede do Flamengo, para apurar caso de racismo contra Gerson. Bahia afasta Ramires e diz que está apurando caso de racismo contra Gerson. Vampeta minimiza injúria racial contra Gerson. O futebol está muito mimimi. Bahia comunica desligamento de Mano Menezes após derrota para o Flamengo e diz que se posicionará sobre atos de injúria racial em breve. STJD vai analisar provas para decidir como agir em caso de racismo contra Gerson. Renata Fan tem crise de choro ao vivo durante o jogo aberto. Corinthians colocará na camisa nome de menino de 11 anos que sofreu racismo em jogo de futebol. Final do Brasileirão Sub-17 entre Fluminense e Atlético termina em pancadaria. Fotos íntimas de Gabriel Jesus e Diego Costa são encontradas dentro de Bíblia. Na coluna Gaza, Marcão do Povo se recusa a falar de processo contra Ludmilla. Maravilha recebe críticas após revelar tatuagem topless. Já perdoei, só quero a grana que me deve, diz ex do cantor Marlon. Tata Werneck lança direta para Carlinhos Maia, lição não aprendida. Carlinhos Maia sobre relacionamento de Gabi Martins e Thierry, o amor aconteceu. Lipe Ribeiro manda a resposta atravessada para Minkaren sobre casamento. Tata Werneck não é caloteira, diz o apresentador Bruno de Simone. Campeão BB11 pede orações para a mãe, internada em São Paulo. Para quem não sabe, a campeã é a Maria Melilo, conhecida pelo José Simão como a Periguete Fofa. Pensa que eu não me lembro? Me lembro perfeitamente. Luciana Gimenez lança seu canal no YouTube. Final de A Fazenda faz sua primeira vítima.
Lá vem a noiva. André Surak se casa com Thiago Lopes em Santa Catarina. Gustavo Lima homenageia a mãe no aniversário de sua morte. Pior dia pra mim. Palminha Onofre volta a ser internada. Quero ser a ligação do povo com o poder público, diz o comunicador e apresentador do Balanço Geral do Rio de Janeiro, Tino Júnior. Rita Guedes conta a sua experiência com a Covid-19. Um segundo de descuido. Filho de Marco Rica comemora a alta do pai. Eternamente grato. Muito bem, muito bem, muito bem. Nisette Bruno morre no Rio, vítima de Covid-19. E o seu corpo foi cremado, viu? É. Na coluna Notizap, é verdade que Tiffany Dover, enfermeira que desmaiou após tomar vacina, morreu? E ainda? É verdade que seringa falsa com agulha retrátil está sendo usada em vacinas contra Covid-19? E ainda, será que o presidente eleito dos Estados Unidos, Joe Biden, escolheu o transexual Charlotte Clymer para ser ministra da Educação? No destaque bizarro, relíquia de 5 mil anos é achada em caixa de charutos. E a última do JA, uma piadinha para levantar o seu astral. O Jornal André Mourinho começa agora. É parceria além da obra. Nossa, maravilha. Chega mais. Ó, troquei toda a parte elétrica e hidráulica. O segredo aqui tá na escalação. É tudo a Manco. Rapaz, Matias, você é parceiro mesmo, hein? Ah. Ficou uma maravilha. E usando a Manco, né, seu Túlio? É golaço. Golaço? Túlio, maravilha, chega o Túlio e um gol. Mais uma, minha conta. A Manco tem soluções com produtos de qualidade para a vida do brasileiro. Pensou em parceria? Pensou em a Manco. A Manco, a Manco. Mais uma pra conta. Boa, seu Túlio. É difícil ficar em casa e não poder trabalhar. Você que é varejista e teve que fechar as portas da sua loja, o Magalu quer ser seu parceiro para você vender pela internet. A plataforma Parceiro Magalu tem toda a estrutura para você vender seu estoque pelo melhor site do Brasil. E você que é autônomo e não tem como trabalhar, pode garantir uma renda extra. Seja um divulgador Parceiro Magalu e venda produtos na internet ganhando uma comissão sem sair de casa. O que faz a diferença agora é uma parceria que te ajuda a continuar. Acesse parceiromagalu.com e saiba mais. E agora com vocês, o hit da virada. Já pensou sua vida mudar, tudo melhorar, sua sorte virar? Já pensou milhões de sorrisos com nossos amigos, milhões de motivos, pode apostar, sua felicidade virá, virá. Ano novo, vida nova, tá na hora de comemorar. Mega da Virada. E você? Prêmio estimado em 300 milhões de reais e não acumula. Já pensou? Aposte. Sabe qual é o principal inimigo do mosquito? Você. Não é isso, André? Eu cuido. E você, Joel? Eu previno. Combater o mosquito é com você, comigo, com todo mundo. Ministério da Saúde. Governo Federal. Você
esqueceu um. Não esqueci, não. Neste Natal, celebre com quem esteve junto com você, pro que der e vier. Embeleze. Sempre linda, sempre eu, Novex. Sempre novo, sempre liberado. Se joga, é vegano. Quem curte, resultado na hora. Novex Superfood. Tô com Novex, feito pra mim. Sou linda, forte, empoderada. Do meu jeito, sou assim. Lisondulado, cacheada. E você aí? É você mesmo que está me assistindo. Já deu seu like bem gostoso? Não, cara! Dê o seu like! Assim você vai fazer o canal André Amorim crescer ainda mais e fazer o André Amorim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação, certo? Ah! Já conhece o canal André Amorim? Não? Anota aí, ó! Canal André Amorim. O canal cheio de vídeos até a fim. Certo? Canal André Amorim. Simples assim. Ah, já deu uma badalada no sininho? Blim, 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 blim. Ó, ative o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Amorim e dos vídeos aleatórios que eu gravo para vocês. Que me assistem no canal André Amorim, tá bom? E agora, as notícias, por favor. Gilmar Mendes solta doleiro que Lava Jato mandou prender pela terceira vez. E acha foi alvo da operação clandestino no mês passado. Aliás, a cara de Gilmar Mendes parece a do João Plenário da Praça Nossa, né? Do ator Saulo Langeiro, né? Né? O ministro Gilmar Mendes do Supremo Tribunal Federal, STF, mandou a Lava Jato soltar pela terceira vez o doleiro Chaya Mograbi, o Yasha, detido na última sexta-feira em Angra dos Reis. A ordem de prisão partiu da juíza Caroline Vieira, que substitui Marcelo Bretas na 7ª Vara Federal Criminal do Rio. Foi baseada em suposto descumprimento de decisão judicial e obstrução de justiça. A decisão de Gilmar Mendes foi proferida na sexta, último dia antes do recesso do judiciário. O ministro, contudo, avisou que continuará despachando normalmente durante o plantão, esvaziando os poderes do presidente da corte, o ministro Luiz Fux, que tem uma postura mais rígida contra alvos da Lava Jato. Yasha foi alvo da operação clandestino no mês passado. Agentes da Polícia Federal vasculharam a casa do doleiro e seus familiares em São Paulo com o objetivo de obter provas de suposta organização criminosa voltada à prática de operações ilegais de câmbio. As diligências são mais um desdobramento de câmbio, desligo que mirou o doleiro dos doleiros Dario Messer e um grandioso esquema que desviou 1,6 bilhão de dólares de recursos ilícitos no Brasil e no exterior por meio de dólar cabo. O doleiro foi alvo de 3 mandados de prisão expedidos pela Lava Jato e foi solto por Gilmar nas 3 ocasiões. A primeira ordem foi definida em 2018 na Câmara de Desligo. No entanto, Yasha foi beneficiado pelo ministro com a substituição da preventiva por pagamento de fiança e entrega de passaporte. Em março do ano passado, doleiro foi preso pela Lava Jato no Aeroporto Internacional de Carrasco, em Montevidéu, mas Gilmar mandou soltá-lo. O ministro justificou a decisão apontando que a fiança decretada ainda não tinha sido fixada e, por isso, Yasha ainda não tinha a obrigação de entregar seu passaporte. O terceiro mandado de prisão relembra os 2 episódios e acusa o doleiro de obstruir as investigações durante buscas em sua residência no mês passado. Após a chegada da PF para diligências, Yasha levou 20 minutos para abrir a porta, instruindo familiares a não atender os agentes, além de entregar um aparelho celular formatado.
Vajumar, a Lava Jato tenta reintroduzir o argumento de descumprimento de decisão judicial de forma ilegítima e que há um verdadeiro fosso interpretativo entre a ausência de conduta colaborativa e prática de atos de obstrução de justiça. Observo que a autoridade reclamada promoveu essa indevida equiparação ao considerar que a demora do reclamante em abrir a porta da sua casa durante 20 minutos no contexto do cumprimento de mandado de busca e apreensão ou a recalcitrância em fornecer seu aparelho celular configurariam ilícitos processuais ou materiais de obstrução à justiça e das investigações, apontou Jumar. Em relação à formatação do aparelho celular do investigado, não há provas concretas desse fato, mas apenas presunções insuficientes para se comprovar o abuso do direito de liberdade. O ministro também relembra o contexto da pandemia do novo coronavírus, destacando que o doleiro tem síndrome metabólica, hipertensão arterial e hiperglicemia, o que o colocaria no grupo de risco da Covid-19. Shaun Mograbi é acusado de participar entre 2011 e 2017 do esquema de remessa de valores para o exterior montado pelos doleiros Vinícius Clareu, Juca Bala e Cláudio Barbosa, o Tony. Muito bem, polícia prende traficante que espancou e esfaqueou a namorada de 14 anos, grávida. O criminoso já foi preso por tráfico de drogas e associação para o tráfico. O estado de saúde da vítima não foi divulgado. Policiais civis da 132ª Delegacia Policial em Arraial do Cabo prenderam nesta segunda-feira um traficante de 21 anos que não teve o nome divulgado, acusado de esfaquear e espancar a namorada de 14 anos, grávida. O crime aconteceu há 10 dias na Praia dos Anjos, em Arraial do Cabo, na região dos Lagos. O criminoso foi encontrado em casa, no novo sítio. Não há informações sobre o estado de saúde da vítima. Segundo os agentes, o traficante invadiu o quarto onde a menor dormia para cometer as agressões. Ele também ameaçou a vítima de morte caso fosse embora ou denunciasse o caso à polícia. Ainda de acordo com a polícia, os vizinhos ouviram os gritos de socorro da menina e chamaram a polícia militar. Mas o criminoso fugiu. Contra ele foi expedido mandado de prisão pelos crimes de lesão corporal e ameaça. Há ainda informações de que o criminoso tem passagens por tráfico de drogas e associação para o tráfico. Inclusive, já foi preso por estes crimes. Após quase 40 anos em condições análogas à escravidão, mulher é libertada. Madalena Gordiano vivia reclusa sob a vigilância dos patrões em Patos de Minas, em Minas Gerais. Madalena Gordiano, de 46 anos, trabalhou em condições análogas à escravidão por 38 anos em Patos de Minas, cidade de Minas Gerais. De acordo com a reportagem do Fantástico, é fantástico, tã! Exibida no último domingo, dia 20, ela era responsável por trabalhos domésticos, mas não recebia salário nem férias e vivia reclusa sob a vigilância dos patrões. A mulher foi libertada em novembro após a investigação do Ministério do Trabalho e a ação da Polícia Federal. Madalena contou ao Fantástico que, aos 8 anos de idade, estava com fome e bateu na porta da casa da professora Maria das Graças Milagres Rigueira para pedir um pão. De acordo com o relato da vítima, a resposta que recebeu foi: não vou te dar não, você vai morar comigo. Madalena foi tirada da escola e não teve acesso a brincadeiras infantis. Não brincava, não tinha nenhuma boneca, disse ela. Depois de alguns anos, ela foi rejeitada pelo marido de Maria das Graças e foi doada para Dalton César Milagres Rigueira, também professor universitário. Na nova casa, a rotina era a mesma. A mulher trabalhava sem folga e começava geralmente às 4 horas da manhã, segundo os vizinhos. A situação de Madalena foi descoberta quando ela começou a enviar bilhetes aos vizinhos em pedaços de guardanapo e folhas de caderno, pedindo produtos básicos de higiene pessoal e dinheiro. Me empresta um sabonete para tomar banho? Você recebe minha oração, Madalena, dizia um dos recados.
Maria das Graças Rigueira, Dalton Rigueira e Valdilene Rigueira, esposa de Dalton, estão sendo investigados pelo crime de redução à condição análoga à de escravo. Os dois últimos ainda podem responder por tráfico de pessoas e apropriação indébita. Ai, ai, vamos lá que tem... Vamos lá que tem outras notícias a ser divulgadas. É, vamos lá. Você pode me acompanhar nas redes sociais, ó. Pelo Instagram, pelo Facebook, pelo TikTok e pelo Twitter. Presidente eleito dos Estados Unidos, Joe Biden, recebe primeira dose da vacina contra a Covid-19. Vice-presidenta eleita Kamala Harris receberá o imunizante na próxima semana. O presidente eleito dos Estados Unidos, Joe Biden, recebeu nesta segunda-feira, dia 21, a primeira dose da vacina da Pfizer contra a Covid-19. Biden tomou a vacina em Delaware. De acordo com a mídia americana, a vice-presidenta eleita Kamala Harris receberá o imunizante na próxima semana. Após receber a vacina, Biden diz que a vacina é o primeiro passo para superar a pandemia, mas que levará algum tempo até que isso aconteça. Por isso, ele pediu para que as pessoas continuem usando máscaras, mantenham o distanciamento social e, se possível, não viajem. O novo presidente de 78 anos recebeu a vacina no Hospital Christiana, em New York. Como é que é? Em Newark, em Delaware. Sua esposa, Jill, recebeu a dose antes, disse a equipe de transição presidencial. Muito bem. Vamos lá, galera, aqui. Esta é mais uma edição do Jornal André Amorim. É a edição de segunda-feira, dia 21, e de terça-feira, dia 22, do JA, certo? Pois muito bem. Internautas fazem memes com falas de Bolsonaro. Se você virar o jacaré, é problema seu. Se referindo a quem tomar a vacina, né? Nesta quinta-feira, o presidente reafirmou que não vai tomar a vacina e disse que não há garantia de que ela não transformará as pessoas em um jacaré. Diante da fala do presidente Jair Bolsonaro sobre a vacina da Pfizer, se você virar um jacaré, problema seu. A tag jacaré, ou a tag jacaré, ficou entre os assuntos mais comentados no Twitter na tarde desta sexta-feira. Internautas exploraram a criatividade para satirizar o discurso do presidente anti-vacina, enquanto vários países, como o Reino Unido, a Grã-Bretanha, Estados Unidos e México, já iniciaram a imunização com a vacina da Pfizer. E você, pertencente ao grupo? E você? Melhor. Desculpa. E você, pertencente ao grupo que quer tomar a vacina ou prefere? Ou prefere acreditar que o imunizante tem superpoderes para transformar em jacaré? Meu pai do céu. Apenas... vamos lá. Ai, vendo, gente. Muito bem, muito bem, muito bem. Policial civil morre em acidente entre carro e BRT em Jacarepaguá. Veículo em que o inspetor Rafael Fonseca estava colidiu de frente com o articulado. O policial civil Rafael da Silva Fonseca, de 37 anos, morreu na manhã do dia, se eu não me engano, foi em novembro. Morreu na manhã de um sábado aí de novembro. Não sei se foi dia 13. Não me lembro agora. Após colidir de frente com um carro em que estava com o articulado BRT em Jacarepaguá, na zona oeste do Rio. O acidente aconteceu por volta das 6 horas da manhã na pista sentido Vila Militar do Corredor Transolímpica, na altura da estação Morro do Outeiro.
Agentes do quartel da Barra da Tijuca, do Corpo de Bombeiros, foram acionados e atestaram a morte do policial no local. O corpo dele foi encaminhado ao IML de São Cristóvão. Ainda não há informações sobre a data e local do enterro de Rafael. O BRT disse que o carro do agente estava na contramão da pista, exclusiva para os articulados. Ninguém que estava no ônibus ficou ferido. A pista ficou interditada por cerca de 3 horas para a realização da perícia no local. Vai, velho. A 32ª Delegacia Policial Ataquara investiga as causas do acidente. Os agentes vão analisar as imagens de câmeras de segurança instaladas na região onde ocorreu o acidente para ajudar nas investigações. A Polícia Civil diz em nota. Ah, não, foi dia 14. Foi no sábado, dia 14 de... Dia 14 de novembro. Tá, gente? Então. Muito bem. Uma outra notícia aqui envolvendo o BRT. É a respeito do incêndio. É no BRT, aqui perto, né? Na estação Marambaia. Incêndio destrói parte da estação Marambaia. Bombeiros foram acionados e controlaram as chamas. As causas do incêndio serão apuradas pela PIRES. Um princípio de incêndio na noite deste domingo, dia 20, destruiu parte da estrutura da estação Marambaia do BRT, situado no corredor Transcarioca, na zona norte do Rio. Os bombeiros foram acionados e controlaram as chamas. As causas do incêndio serão apuradas pela perícia. Desde abril, cerca de 100 estações foram alvo de vândalos e bandidos. Atualmente, o BRT Rio tem um total de 32 estações fechadas por causa de vandalismo ou furto de equipamentos, inclusive a estação Marambaia. As que foram fechadas em razão da pandemia não apresentam condições para reabertura porque foram depredadas. A estação Marambaia estava fechada desde março como uma das medidas realizadas pelo BRT Rio para otimizar o planejamento operacional e aprimorar as ações de fiscalização em razão da pandemia de Covid-19. Neste período, o local tem sido alvo de furto de cabos e equipamentos. Vai, velho. Inclusive, alô BRT! As estações perto de onde eu moro, que são as estações Pedro Táxi, Praça do Carmo e Guaporé ainda estão fechadas, viu? Alô BRT! Resolvam aí o problema aí dessas estações, viu? Reformem essas estações, gente. Alô, povo! É, vê se para de dar calote no BRT e pague né, a condução passando o cartão na roleta do BRT. Para pessoa, para os idosos e pessoas com deficiência, ou então estudantes, passem na catraca, até no Rio Card, fica melhor, né? Melhor do que ficar invadindo estação, pulando estação, gente, depredando estação. Aí ninguém merece, né, gente? Senão a estação vai virar um eterno abrigo de mendigo. Vai, viu? Ou vai continuar sendo abrigo de mendigo. É dose, né, minha gente? É muita dose. Vamos falar no idealizador do BRT? Dudu Paes anuncia acordo com o Butantan para aquisição de vacina contra a Covid-19.
prefeito eleito do Rio fez um anúncio em suas redes sociais após o encontro com o governador de São Paulo, João Dória. O prefeito eleito do Rio, Eduardo Paes, do DEM, se encontrou na noite deste sábado com o governador de São Paulo, João Dória Júnior, e anunciou em suas redes sociais que os dois assinaram um termo de cooperação com o Instituto Butantan para a aquisição da vacina contra a Covid-19. Paes ressaltou ainda que pretende seguir o Plano Nacional de Imunização, mas que está preparando nossa rede de saúde para que ela possa atender os cariocas com a maior brevidade possível e sem riscos. Sem divulgar detalhes, com um número total de vacinas que será adquirido, o prefeito eleito diz que o plano de enfrentamento contra a Covid-19 no Rio será divulgado de forma mais detalhada no próximo dia 28. Ainda na notícia do Paes. O prefeito eleito do Rio, Dudu Paes, diz que vai aderir ao Plano Nacional de Imunização da Covid-19 do governo federal. O prefeito eleito do Rio participou de uma reunião com Nízia Trindade, presidenta da Fiocruz, e Daniel Sorans, futuro secretário de saúde. O prefeito eleito do Rio, Eduardo Paes, do DEM, se reuniu na manhã desta segunda-feira com Nízia Trindade, presidenta da Fundação Oswaldo Cruz, Fiocruz, para discutir o plano de vacinação da Covid-19 do município. O futuro secretário de saúde, Daniel Sorans, também participou do encontro. Paes reafirmou que vai aderir ao Plano Nacional de Imunização do Ministério da Saúde, que ainda não tem data de início. Paes chegou pouco antes das 10h30 da manhã e a reunião durou cerca de uma hora. Ao deixar o encontro, o prefeito optou por não falar sobre datas. Ele e Nízia assinaram uma carta de entendimento. A Prefeitura do Rio vai seguir o Plano Nacional de Imunização. Eu vim aqui me atualizar. A Prefeitura do Rio vai seguir o Plano Nacional de Imunização. Eu vim aqui me atualizar e as respostas que eu tenho da Fiocruz são muito positivas, disse. O prefeito reforçou a importância da Fiocruz para o combate à Covid-19. Nós estamos na maior referência em pesquisas de saúde da América Latina. Nós estamos no maior produtor de vacinas. A Fiocruz é uma instituição brasileira que muito nos orgulha, comentou. Sobre o encontro, Paes contou que foram abordados diversos assuntos. Nós discutimos diversos temas, mas sabemos que o tema que angustia a população diz respeito à Covid-19. Nós não vamos nos limitar à vacinação. A gente tem uma tarefa e um papel sobre a saúde urbana, novas formas de pensar o urbanismo na cidade, completou. Nós vamos iniciar este plano de imunização em breve, finalizou. De acordo com Paes, no próximo dia 28, ele e Daniel Sorans apresentarão um plano detalhado do enfrentamento ao coronavírus. Nízia reforçou que a Fiocruz está produzindo a vacina de Oxford, mas a instituição também dá apoio à pesquisa clínica de outras vacinas, como a do Instituto Butantan de São Paulo e da Johnson & Johnson. As vacinas que o Programa Nacional de Imunização, a partir do registro... As vacinas que o Programa Nacional de Imunização, a partir do registro da nossa autoridade sanitária, a Anvisa, registrar, nós estaremos... Estamos com uma linha muito importante, que é a de ter a produção totalmente nacional, vacina Oxford, AstraZeneca, Fiocruz. Este é o caminho da Fiocruz, afirmou a presidenta da instituição. Acordo com o Instituto Butantan. Na noite deste sábado, dia 19, Paes anunciou um acordo com o Butantan para a aquisição da vacina contra a Covid-19. A informação foi divulgada em suas redes sociais após o encontro com o governador de São Paulo, João Dória Júnior, PSDB. O Instituto Butantan produz em parceria com o laboratório chinês Sinovac a vacina Coronavac. Ela está na terceira fase de testes e sua eficácia precisa ser comprovada antes da liberação pela Anvisa. Rodrigo Maia e governadores queriam impeachment de Bolsonaro, afirma Paulo Guedes. Segundo o ministro, desligamento de Abraham Weintraub foi uma iniciativa para pacificar as coisas. Muito bem. Dólar ultrapassa os R$5,20 com temor sobre mutação do coronavírus. Moeda chegou a bater R$5,2250.
Como é que é? Terços e décimos, alguma coisa assim. Esta segunda-feira, dia 21, começou com uma forte alta na operação do dólar, por conta da cautela dos investidores, graças a uma nova variante do coronavírus identificada no Reino Unido, que está sendo responsável por forçar restrições severas na Inglaterra, incluindo a proibição de viagens de muitos países. Até as 9h34 da manhã, a moeda norte-americana subia 2,77% e estava sendo vendida a R$ 5,2225. Na máxima, até o momento, chegou a R$ 5,2250. Na última sexta-feira, dia 18, o dólar fechou em alta de 0,08%, a R$ 5,818, e fechou a semana com avanço de 0,74%. Na parcial de dezembro, porém, apresenta uma queda de 4,95%. No ano, registra alta de 26,73%. Nova variante do coronavírus nos mercados. A repercussão diante da rápida disseminação da nova variante do coronavírus, identificada no Reino Unido e na Grã-Bretanha, já atingiu a Itália, a Espanha, a Suíça e a Austrália, que também já encontraram pessoas infectadas com esta mutação. De acordo com o governo britânico, a variante é de 70% mais transmissível que a original. Os preços do petróleo tiveram queda de mais de 5% nesta segunda-feira, a maior desde junho. As preocupações com a mutação do coronavírus no Reino Unido e na Grã-Bretanha ofuscaram a notícia de que o Congresso americano chegou a um acordo para lançar novos estímulos fiscais na casa dos US$ 900 bilhões. O apoio, válido até março, inclui pagamentos de mais de US$ 600 para os americanos, incluindo crianças, e ganham menos de US$ 75 mil por ano e benefícios de até US$ 300 por semana para desempregados. De acordo com a pesquisa Focus, divulgada nesta segunda-feira pelo Banco Central, a estimativa dos analistas do mercado financeiro para a taxa de câmbio no fechamento deste ano caiu de R$ 5,20 para R$ 5,15. Já no fim de 2021, caiu de R$ 5,03 para R$ 5,00 por dólar. Pela 19ª semana seguida, os analistas elevaram a previsão da inflação para 2020, passando de 4,35% para 4,39%. Muito bem. Covid-19. Confira quais países já suspenderam voos do Reino Unido. Vários países suspenderam a entrada de passageiros procedentes do Reino Unido e da Grã-Bretanha após a descoberta de uma nova cepa fora de controle do coronavírus. O Reino Unido ficou isolado nesta segunda-feira, dia 21, devido ao surgimento de uma nova cepa, mais infecciosa do coronavírus. Boa parte da União Europeia e países como Colômbia, Chile, Canadá e Arábia Saudita suspenderam ou restringiram os voos do Reino Unido. A lista de países que tomaram essa medida aumenta com o passar das horas, assim como a sensação de caos e preocupação. O primeiro-ministro britânico, Boris Johnson, vai presidir nesta segunda-feira uma reunião de emergência para analisar a situação sobre os deslocamentos internacionais e, em particular, o fluxo regular de mercadorias para e a partir do Reino Unido e da Grã-Bretanha, enquanto o isolamento do país aumenta. A variante do vírus seria até 70% mais contagiosa, mas não está demonstrado que é mais letal. A Organização Mundial da Saúde, a OMS, advertiu que também poderia afetar a eficácia de alguns métodos de diagnóstico. A OMS pediu reforço dos controles na Europa, pois já foram detectados casos da nova cepa fora do território britânico, Dinamarca, Itália, Holanda, Austrália e África do Sul. Nesta segunda-feira, placas nas rodovias do sul da Inglaterra alertavam os viajantes e motoristas sobre o fechamento da fronteira com a França, que na noite anterior decidiu suspender todas as conexões por terra, mar e ar com o Reino Unido por 48 horas. Grande parte dos produtos importados pelos britânicos chega por lá e o país poderia sofrer uma falta de suprimentos como alimentos frescos. Dentro da União Europeia, mais de 10 países interromperam ou restringiram as conexões com o Reino Unido durante alguns dias. Além disso, todos os Estados europeus examinam uma resposta comum às conexões marítimas, ferroviárias e terrestres com o Reino Unido. Fora da União Europeia, Canadá, Chile, Argentina, Colômbia, Rússia, Peru, Hong Kong, Arábia Saudita, Kuwait, Índia, Irã, Suíça, El Salvador e Israel também suspenderam as conexões com o Reino Unido e a Grã-Bretanha.
Outros países como Suíça impuseram a 40 antenas para os viajantes procedentes do Reino Unido e da Grã-Bretanha. As autoridades dos Estados Unidos afirmaram que observam com muito cuidado a variante do vírus que se propaga no Reino Unido, mas no momento não pretendem proibir as viagens a partir de e para o país. Em alguns casos, a medida também afeta países que já detectaram a nova variante, como a África do Sul e Dinamarca. Confira abaixo quais países já suspenderam voos provenientes do Reino Unido e da Grã-Bretanha. França. O governo anunciou a suspensão a partir da meia-noite de domingo e por 48 horas as viagens de pessoas procedentes do território britânico, incluindo as relacionadas com o transporte de mercadorias, acompanhadas por estrada, ar, mar ou ferrovia. Alemanha. Interrompeu todos os voos de passageiros à Grã-Bretanha e África do Sul até 31 de dezembro, a princípio. Também proibiu o acesso por mar, rodovias ou ferrovias. Rússia. A Rússia suspendeu por uma semana os voos com o Reino Unido e a Grã-Bretanha. Itália. Depois de detectar no domingo um primeiro caso de contágio pela nova etapa em um paciente que retornou recentemente da Grã-Bretanha, o país cancelou os voos a partir do Reino Unido e da Grã-Bretanha. A entrada está proibida a pessoas que estiveram na Grã-Bretanha durante os últimos 14 dias. Os que já chegaram devem ser submetidos a testes. Irlanda. Desde meia-noite domingo, os voos estão suspensos por pelo menos 48 horas. Holanda. Voos com passageiros a partir da Grã-Bretanha suspensos até 10 de janeiro. As balsas, exceto aquelas com caminhões que transportam mercadorias com motorista, não são aceitas. No início de dezembro, o país detectou um caso de uma cepa de Covid-19 que circula em parte do Reino Unido. Noruega e Dinamarca. Voos procedentes do Reino Unido estão cancelados a partir desta segunda-feira por 48 horas. A Dinamarca registrou 9 casos locais da cepa britânica. Suécia. Anunciou no domingo que suspenderia os voos procedentes da Grã-Bretanha. Uma decisão formal deve ser anunciada nas próximas horas. Bélgica. Interrupção de voos entre tráfego ferroviário e um da Grã-Bretanha por 24 horas. Suíça. A Suíça interrompeu os voos do Reino Unido e da África do Sul até nova ordem. Determinou uma quarentena retroativa de 10 dias para qualquer pessoa procedente dos dois países desde 14 de dezembro. Restante da Europa. A Finlândia suspendeu voos de passageiros oriundos do Reino Unido e da Grã-Bretanha por 2 semanas, a partir de segunda-feira. Estônia, Letônia e Lituânia suspenderam os voos procedentes da Grã-Bretanha. A Bulgária suspendeu as conexões aéreas com o Reino Unido até 31 de janeiro e a Romênia por 2 semanas. A Croácia suspendeu os voos passageiros procedentes do Reino Unido por 48 horas. A Macedônia interrompeu todos os voos da Grã-Bretanha e impõe um isolamento de 14 dias aos que passaram pelo país. A Polônia adotará a mesma medida a partir da meia-noite desta segunda-feira. A República Tcheca fará o mesmo a partir do meio-dia desta segunda-feira, assim como a Finlândia durante 2 semanas. Canadá. Suspensão de voos com passageiros a partir do Reino Unido por 72 horas. Hong Kong. Interromperá os voos de passageiros procedentes do Reino Unido a partir da meia-noite. Pessoas que estiveram na Grã-Bretanha nos últimos 14 dias devem obedecer uma quarentena rígida. Índia. A Índia suspenderá os voos a partir do Reino Unido até dia 31 de dezembro. Turquia. Aplicará a mesma medida a aeronaves procedentes do Reino Unido, Dinamarca, Holanda e África do Sul. Irã. Interrompeu os voos procedentes do Reino Unido por 2 semanas. Israel. Anunciou no domingo a proibição de entrada de cidadãos estrangeiros provenientes da Grã-Bretanha, Dinamarca e África do Sul. A Arábia Saudita. Suspendeu no domingo os voos internacionais já chegados por terra ou mar durante 1 semana, caso que pode ser prorrogado. Kuwait. Adicionou o Reino Unido à lista de países de alto risco, proibindo os voos. A América Central e do Sul. El Salvador proibiu a entrada de qualquer pessoa que esteve na Grã-Bretanha durante o último mês. A Argentina suspendeu voos do Reino Unido e o Chile adotará a medida na terça-feira. E o Brasil? Em Bolsonaro. Marrocos. No domingo suspendeu os voos procedentes da Grã-Bretanha. Deputado diz que é ofensa de cunho pessoal ser chamado de playboy. O parlamentar Alexandre Freitas, do Novo do Rio de Janeiro, ainda chamou de vitimismo a denúncia de racismo feita pelo jogador Gerson do Flamengo. Vai, né? O deputado estadual Alexandre Freitas, do Novo do Rio, disse nesta segunda-feira, dia 21, que ser chamado de playboy é uma óbvia ofensa de cunho racial. A forma como o indivíduo encara o preconceito ou a grosseria é fundamental para a autoestima das pessoas,
Ser chamado de negro não deveria ser motivo de ofensa para ninguém. Quando me chamam de playboy em plenário, não me sinto ofendido. Ignoro, óbvio, ofensas de cunho racial, escreveu ele. Mais cedo, o deputado já havia chamado de vitimismo a denúncia de racismo feita pelo jogador Gerson do Flamengo neste domingo, após ouvir de um jogador rival a frase "Cala a boca, negro!". A forma como o indivíduo encara o preconceito é fundamental para a autoestima das pessoas. Ser chamado de negro não deveria ser motivo de ofensa para ninguém. Quando me chamam de playboy em plenário, não me sinto ofendido. E ignoro, óbvio, ofensa de cunho racial, escreveu ele. Mais cedo, o deputado já havia chamado de vitimismo a denúncia de racismo feita pelo jogador Gerson do Flamengo neste domingo, após ouvir de um jogador rival a frase "Cala a boca, negro!". O Gerson do Flamengo se sentiu ofendido por ter ouvido "Cala a boca, negro!". O vitimismo tem feito com que as palavras preto e negro tenham sentido pejorativo, dependendo da entonação. Deveriam ser sempre um motivo de orgulho, especialmente quando saírem da boca de um imbecil, tuitou o deputado em rede social. Vai. Ex-capa da Playboy é presa por tráfico de drogas em rede de prostituição no Distrito Federal. Flávia Tamayo, conhecida por estampar capas de revistas masculinas e atuar em filmes eróticos da franquia Brasileirinhas, é acusada de vender drogas para clientes de alto poder aquisitivo em Brasília. Essa notícia, aliás, eu já li em algumas das edições de julho, JA, tá, gente? Mas é bom recordar. Espírito Santo. A modelo Flávia Tamayo, mais conhecida como Pamela Pantera, foi presa numa terça-feira, não sei se foi dia 21 de julho, mas enfim, pela Polícia Civil do Espírito Santo, acusada de integrar uma organização criminosa composta por garotas de programa que traficavam drogas dentro de uma rede de prostituição. As informações são da revista Época. Policial civil é preso, acusado de alertar o PCC sobre operações contra a facção. De acordo com as investigações, o policial civil se comunicava com a advogada acusada de contratar outros defensores para compor a célula jurídica do PCC. Uma policial civil acusado de receber cupim no PCC, primeiro comando da capital, teve a prisão decretada na última quinta-feira, dia 17. Ele é suspeito de alertar a facção sobre operações policiais contra a organização criminosa. As informações são dadas pelo colunista Josmar Josino do UOL. A justiça determinou a denúncia do MPR, Ministério Público Estadual, contra o policial civil, que tem 49 anos e é de Taboão da Serra, no interior de São Paulo, e também contra outras 14 pessoas investigadas pelos crimes de organização criminosa, lavagem de dinheiro, receptação e corrupções ativa e passiva. Dos 15 acusados, 12 são advogados e 8 estão presos. Eles integram a célula jurídica nacional do PCC e foram contratados para atuar de acordo com os interesses dos líderes da facção criminosa que estão em presídio. O MPE aponta que o policial civil estabeleceu relação promíscua com o PCC desde agosto do ano passado, quando começou a passar a facção informações sobre diligências policiais, buscando assim o resultado das operações. De acordo com as investigações, o policial civil se comunicava com uma advogada acusada de contratar outros defensores para compor a célula jurídica do PCC. A mulher também foi presa. A propina era paga ao policial civil por meio da Coordenadoria Nacional do Braço Jurídico da facção. Os advogados também eram pagos e recebiam mensalmente valores entre R$6.000 e R$8.000. O processo contra o policial civil de Taboão da Serra e as outras 14 pessoas denunciadas pelo MPE está sob o segredo de justiça. Por isso, os nomes dos réus não foram divulgados. Covid-19. Rio está perto de 25 mil mortes pela doença. Há ainda 340 óbitos em investigação e 2.454 foram descartados. A Secretaria de Estado de Saúde do Rio de Janeiro informou que registrou até esta segunda-feira 407.575 casos confirmados e 24.479 óbitos por coronavírus no estado. Nas últimas 24 horas, 755 novos casos e 6 novas mortes foram contabilizadas. Há ainda 340 óbitos em investigação e 2.454 foram descartados. Entre os casos confirmados, 377.071 pacientes se recuperaram da doença. A SES esclarece que os 6 óbitos registrados
seis óbitos registrados nessa segunda não aconteceram todos naquele momento, mas entre as semanas epidemiológicas 46 a 51. Os casos confirmados estão distribuídos da seguinte maneira: Rio de Janeiro, 156.818. Niterói, 21.970. São Gonçalo, 17.609. Duque de Caxias, 2.803. Belfort Roxo, 2.266. Macaé, 12.196. Volta Redonda, Teresópolis, 11.374. Volta Redonda, 11.195. Campos de Goytacazes, 11.068. Nova Iguaçu, 9.326. Angra dos Reis, 7.778. Nova Friburgo, 6.039. Itaboraí, 5.391. Barra Mansa, 5.291. Magé, 5.240. Maricá, 5.002. São João de Meriti, 4.800. Cabo Frio, 4.351. Três Rios, 4.215. Itapeuna, 4.162. Resende, 4.025. Petrópolis, 3.628. Rio das Ostras, 3.443. Itaguaí, 3.172. Queimados, 3.060. Guapimirim, 2.782. Rio Bonito, 2.752. Araruama, 2.154. Mesquita, 2.054. Nilópolis, 2.023. São João da Barra, 1.858. Barra do Piraí, 1.695. Casimiro de Abreu, 1.607. São Pedro da Aldeia, 1.659. Santo Antônio de Pádua, 1.614. Paraíba do Sul, 1.508. Saquarema, 1.488. Mangaratiba, 1.465. Piaí, 1.455. Guaba Grande, 1.366. Tanguá, 1.330. Parriçai, 1.221. Porcíncula, 1.182. Paracambi, 1.150. Armação dos Búzios, 1.144. Vassouras, 1.130. Paraty, 1.129. Ceropédica, 1.106. Conceição de Macabu, 1.093. Valença, 1.091. São José do Vale do Rio Preto, 1.021. Bom Jesus de Itapapuana, 1.009. Cachoeiro de Macacu, 949. Sapucaí, 922. Quissamã, 915. Pinheiral, 909. São Francisco de Itapapuana, 886. Cantagalo, 838. Miracema, 816. Carapebus, 799. Natividade, 672. Itaúca, 719. Cordeiro e Mendes, 687. Japeri, 670. Miguel Pereira, 647. Porto Real, 615. Carmo, 609. Cardoso Moreira, 576. Rio Claro, 558. Engenheiro Paulo de Fontaine, 531. Itatiaia, 520. Silva Jardim, 494. Laje do Moreira, 392. Italva, 374. Arraial do Cabo e Cambuci, 333. Partido Alferes, 332. São Fidélis, 330. Sumidouro, 326. Bom Jardim, 318. Arial, 312. Quatis, 257. Aperibé, 238. Macuco, 215. São José de Barra, 207. Comendador Olímpio Gaspariano, 177. Santa Maria Madalena, 167. Trajano de Moraes, 161. São Sebastião do Alto, 148. Duas Barras, 95. Rio das Flores, 33. As 24.479 vítimas de Covid-19 no estado foram registradas nos seguintes municípios: Rio de Janeiro, 14.296, São Gonçalo, 954, Duque de Caxias, 885, Nova Iguaçu, 818, Niterói, 665, São João de Meriti, 572, Campos Goytacazes, 520. Belfort Roxo, 367. Petrópolis, 312. Magé, 286. Itaboraí, 280. Volta Redonda, 263. Nilópolis, 249. Angra dos Reis Petrópolis, 241. Mesquita, 214. Macaé, 212. Cabo Frio, 208. Barra Mansa e Nova Friburgo, 199. Maricá, 168. Itaguaí, 160. Resende, 154. Rio das Ostras, 115. Saquarema, 99. Itaperuna, 95. Queimados, 91. Araruama, 88. Guapimirim e Três Rios, 86. Barra do Piraí e Ceropédica, 85. Rio Bonito, 80. São Pedro da Aldeia, 71. Tanguá, 52. Japeri e Mangaratiba, 46. Casimiro de Abreu e Guaba Grande, 44. Paracambi, 43.
Cachoeiras Macacu, 42, Paraty, 40, Itaucaia, 38, São Fidélis e Sapucaia, 35, Porciúncula, 34, Valença, 30, Quissamã e Vassouras, 28, Santo Antônio de Pádua, 27, Paraíba do Sul, 25, Porto Real, 24, Bom Jesus de Tabapuana, Rio Claro e São Francisco de Tabapuana, 23. A Armação dos Búzios, conhecido também como Búzios, e Pinheiral, 21. Miguel Pereira e São José do Vale do Rio Preto, 20. Piraí, 16. Conceição de Macabu e Sumidouro, 15. Itatiaia, 14. Italva e São João da Barra, 12. Arial, 10. Arraial do Cabo e Silva Jardim, 9. Engenheiro Paulo de Fontem, 8. Apeibé, Cambuci, Natividade e Patidó Férias, 7. São Sebastião do Alto, 6. Bom Jardim, Carapebus, Carmo, Comendador Levi Gaspariano, Duas Barras, Miracema, Santa Maria Madalena e São José de Ubá, 5. Cantagalo, Cardoso Moreira e Rio das Flores, 4. Macuco, Mendes e Quatis e Varriçai, 3. Cordeiro e Laje do Muriaé, 2. E Trajano de Moraes, ou melhor, 2, perdão. E Trajano de Moraes, 1. Tomar um pouco d'água. Vai aparecer transparente por causa do cromo. A água faz bem, tá, gente? É fresca. E por falar nisso, SEDAI volta a operar com 100% da capacidade. Fornecimento será restabelecido em até 48 horas. Para reduzir os impactos causados ao consumidor, a companhia vai reduzir automaticamente em 25% o valor das contas dos clientes afetados diretamente pela redução no fornecimento de água. Após mais de um mês de espera, a novela com a falta d'água no Rio parece estar chegando ao fim. A SEDAI colocou em operação nesta segunda-feira o motor da elevatória do Lameirão, que estava operando apenas com 75% de sua capacidade desde o dia 14 de novembro. De acordo com a companhia, a unidade já voltou a operar 100%. O sistema de abastecimento aos municípios do Rio de Janeiro e de Nilópolis está sendo normalizado, podendo levar até 48 horas para ser restabelecido. Ainda de acordo com a SEDAI, cerca de 25 empregados da companhia participaram da operação. O motor de 35 toneladas foi instalado na galeria de bombas da elevatória, localizada a 64 metros de profundidade. A unidade tem a função de bombear água a uma altura de até 120 metros, equivalente a um prédio de 44 andares, criando a pressão necessária para iniciar o processo de distribuição para os municípios do Rio de Janeiro e de Nilópolis. Assim que o motor chegou à unidade, na última sexta-feira, dia 18, colocamos equipes trabalhando durante o fim de semana para que pudéssemos reduzir o prazo e voltar à operação com toda a capacidade da elevatória, afirmou o presidente da SEDAI, Edis Fernandes de Oliveira. Falta de água começou em novembro. Moradores das cidades do Rio de Janeiro e de Nilópolis começaram a reclamar a partir do dia 14 de novembro de falta de água por causa de um reparo realizado pela SEDAI. A companhia fez uma manutenção em um dos motores da elevatória do Lameirão, conjunto de aparelhos responsável pelo abastecimento dos municípios. Em alguns locais onde a distribuição de água foi afetada, houve relatos de cor escura e cheiro ruim, líquido vindo pelas torneiras. A cidade já havia informado na época que, em decorrência da complexidade do conserto, a situação poderia levar de 20 a 25 dias para se normalizar. A situação se estendeu a vários bairros das zonas Norte, Sul e Oeste, além de São João de Meriti e Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Desconto nas próximas contas. Para reduzir os impactos causados ao consumidor, a SEDAI vai reduzir automaticamente em 25% o valor das contas dos clientes afetados diretamente pela redução no fornecimento de água. A redução da cobrança será automática, sem necessidade de solicitação por parte do cliente. A redução automática das contas seguirá os seguintes critérios. Imóveis localizados nas áreas diretamente afetadas pela redução no fornecimento de água. Imóveis sem hidrômetros. Imóveis com hidrômetros e faturados pelo consumo mínimo. Todas as categorias de consumo, domicílios, comércios, indústrias, públicos e tarifa social. Os demais casos serão analisados quanto à possibilidade de revisão de contas, seguindo o procedimento abaixo. Enviar e-mail para revisão de conta Lameirão mesmo, tá, gente? Só que sem o tio, tá? @sedae.com.br. Repetindo, revisão de conta Lameirão, só que sem o tio, tá, gente? Tanto na revisão quanto no
lameirão, arroba cedae.com.br. Informar o nome completo, CPF, número de matrícula e motivo da solicitação. Anexar documentação comprobatória, notas fiscais, CPF e outros. Prefeitura do Rio paga 13º salário de 46 mil servidores que ganham até 3 mil reais. Fazenda acaba de informar que o depósito para este grupo sairá nesta quarta-feira. Não há ainda informação do pagamento do restante do funcionamento. A Prefeitura do Rio vai pagar nesta quarta-feira, dia 23, o 13º salário de servidores municipais com vencimento de até 3 mil reais. De acordo com a Secretaria de Fazenda, o depósito vai alcançar mais de 46 mil funcionários públicos ativos, aposentados e pensionistas. A data do crédito para o restante do funcionalismo, do grupo que está na faixa salarial acima de 3 mil reais, ainda não foi informada. A Fazenda informou que no último dia 18, mais de 20 mil funcionários seletistas de empresas municipais, incluindo a Conlurb, receberam o pagamento 13º. E que com isso, na próxima quarta-feira, dia 23, mais de 67 mil servidores já terão recebido 13º de forma integral. A pasta declarou ainda que segue trabalhando para pagar o 13º salário dos demais servidores do município e na busca pelo aumento de receitas municipais. O anúncio do pagamento veio no mesmo dia em que entidades representativas das categorias foram à Justiça pediu o arresto das contas municipais. Até o momento, não houve ainda uma decisão atendendo ao pedido. Flávio Bolsonaro renuncia a cargo no Senado. O filho do presidente é investigado pelo Ministério Público do Rio sob suspeitas de comandar um esquema que desviava salários de funcionários do seu gabinete na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, Alerj. Alvo de representações do Conselho de Ética do Senado e tendo se defender de uma denúncia feita pelo Ministério Público do Rio de Janeiro referente ao caso das rachadinhas, o senador Flávio Bolsonaro, do Republicanos do Rio, renunciou ao cargo de terceiro secretário da mesa diretora da casa. Em documento encaminhado ao presidente da casa, Davi Alcolumbre, Democratas, no último dia 11 de dezembro, o filho do presidente da República não apresentou qualquer justificativa para o pedido de renúncia. Informou apenas que deixaria o cargo já a partir de 14 de dezembro. Internamente, no entanto, os senadores avaliam o afastamento como uma forma encontrada por Flávio para diminuir a pressão quanto aos casos em que ele é investigado. Além disso, o Senado vai eleger em fevereiro do próximo ano uma nova composição para a mesa diretora. Há menos de 2 meses para o fim do mandato de terceiro secretário, a renúncia ao cargo já era uma medida esperada pelos colegas de partido do senador como uma forma dele sair do foco da imprensa e da mesa do Conselho de Ética. Na última sexta-feira, dia 18, a ministra Carmen Lúcia, do Supremo Tribunal Federal, STF, determinou que a Procuradoria-Geral da República, PGR, investiga as acusações de que o diretor-geral da ABIN, Alexandre Ramagem, orientou a defesa de Flávio no caso das rachadinhas. O filho do presidente é investigado pelo Ministério Público do Rio sob suspeita de comandar um esquema que desviava salários de funcionários do seu gabinete na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, Alerj, no período em que era deputado estadual, a chamada rachadinha. Flávio nega as acusações. A ministra também fixou um prazo de 30 dias para que a PGR informe ao Supremo as ações efetivamente adotadas para a elucidação dos fatos. Em entrevista à revista Época, publicada nesta sexta-feira, dia 18, a advogada parlamentar Luciana Pires admite ter recebido o relatório informal de Ramagem, dando coordenadas de como agir para tentar inocentar Flávio no caso. Logo depois da decisão de Carmen, a Rede e o PSDB, ou melhor, a Rede e o PSB, pediram ao Supremo o afastamento de Ramagem do cargo. Segundo os partidos, o temor da existência de uma ABIN paralela efetivamente está se concretizando no mundo real. Fazem-se relatórios paralelos, não oficiais, não registrados, fora de qualquer rastro de controle de juridicidade e constitucionalidade, mas se utilizando de servidores públicos dos sistemas da ABIN, com aparente único fito de promover fins pessoais do senhor presidente, que deveria ser da República e de seus familiares, afirmam as siglas. Conselho de Ética. No Conselho de Ética do Senado, Flávio Alves de pelo menos 2 representações. Uma delas, feita pelo PSOL e subscrita pelo PT e pela Rede, aguarda por prosseguimento há cerca de 10 meses.
O documento cita uma entrevista do suplente do senador e ex-aliado Paulo Marinho ao jornal Folha São Paulo em maio deste ano, quando diz que Flávio foi informado da Operação Furrão da Onça antes de ela acontecer. A fala foi apresentada pelos autores da representação como fato novo. Outra frente de acusação contra Flávio no Conselho de Ética tem como origem o próprio caso das rachadinhas e pede a cassação do senador. Após a prisão de Fabrício Queiroz, seu ex-assessor na época em que foi deputado estadual da Alerj, ou melhor, foi deputado estadual na Alerj, partidos políticos têm pressionado para o colegiado apoiar a conduta do parlamentar com base em representações que estão paradas desde fevereiro. Cariocas lotam praias no primeiro dia do verão, apesar do alerta de especialistas. Já chegou o verão, um calor no coração. Essa magia colorida, coisas da vida. Essa noite eu quero te ter, todo esse ardendo só pra mim. Essa noite eu quero te ter, te envolver, te seduzir. Oh. É, cantando a música da Marina, Uma Noite e Meia. Vai vendo. Rio de Janeiro registrou até esta segunda-feira 24.479 óbitos por coronavírus, sensação térmica. No domingo foi de 48,6 graus. Na verdade foi segunda-feira. Sensação térmica termina na segunda-feira, ou melhor, sensação térmica segunda-feira, desculpa, foi de 48,6 graus. O primeiro dia de verão chegou, contudo, no Rio de Janeiro. A máxima foi de 38,6 graus, com sensação térmica de 48,6 graus, ambas registradas a 1h da tarde na estação Irajá, zona norte da cidade, de acordo com o Centro de Operações Rio, COR. E por conta do forte calor, as praias ficaram lotadas. Foi possível observar aglomerações de banhistas, tanto na Zona Sul como na Zona Oeste. O tempo permaneceu estável na capital fluminense. Segundo o Alerta Rio, o céu ficou claro a parcialmente nublado e os ventos variaram entre fracos a moderados. Devido à aproximação de uma frente fria no final desta tarde, áreas de instabilidade atuarão, podendo causar pancadas isoladas de chuva moderada na cidade. Os modelos numéricos de previsão do tempo indicam estimativa média de chuva em torno de 5 mil. Nesta terça-feira, o céu ficará parcialmente nublado ou nublado. Há previsão de chuva fraca a moderada em lugares isolados durante a manhã e pancadas de chuva moderada a forte a partir da tarde. Entre a quarta-feira, dia 23, e sexta-feira, dia 25, após a passagem da frente fria, o transporte de umidade do oceano em direção ao continente manterá o tempo instável, com previsão de chuva fraca a moderada ao longo destes dias, sendo ocasionalmente forte na quarta-feira, dia 23. Os modelos numéricos de previsão do tempo indicam estimativa média de chuva de 35 mm para a quarta, 25 mm para a quinta-feira, dia 24, e 20 mm para esta sexta-feira, dia 25, feriado de Natal. Sendo que quinta-feira, dia 24, é véspera de Natal, tá, gente? Mortes por Covid no estado. A Secretaria de Estado de Saúde do Rio de Janeiro informou que registrou até esta segunda-feira 407.575 casos confirmados e 24.479 óbitos por coronavírus no estado. Nas últimas 24 horas, 755 novos casos e 6 novas mortes foram contabilizadas. Há ainda 340 óbitos em investigação e 2.454 foram descartados. Entre os casos confirmados, 377.071 pacientes se recuperaram da doença. A seguir, no JA, as notícias das colunas Futebol Esporte Companhia e Gaza. E ainda, no JA, as notícias desmentidas no WhatsApp. O destaque bizarro e a última do JA, para alegrar o seu dia. Jornal André Mourinho volta já já. Não saia daí. Eu volto. Ouça.
nato corto, bem com nato corto, zen. Com minha identidade natural, alto astral, tintura vegana, revela minha personalidade. Respeite sua natureza, com nato corto, revele toda a sua beleza. Só quem tá junto pro que der e vier é capaz de oferecer uma conta digital com tantas vantagens. Desde os serviços que os outros bancos já oferecem, até benefícios que você jamais imaginaria ter em uma conta. Para abrir a sua conta, é só baixar o aplicativo Cartão Pernambucanas, clicar em Crie sua conta digital, preencher com seus dados e pronto. Ah, e se ainda sobrar alguma dúvida, é só falar com a Ana, a nossa assistente virtual. Conta digital Pernambucanas, com muitas vantagens e sem burocracia? Coisa de quem tá junto para o que der e vier. Pernambucanas, faz parte da família. Essa foto aqui que você quer? João Pedro, quem é esse aí? Esse é meu amigo da internet. Ele combinou de me encontrar pra me mostrar umas coisas. Não tem problema nenhum, pai. É? Vou mostrar um monte de coisa legal. Filho, a gente precisa conversar. Uma conversa pode proteger o seu filho e ensiná-lo a se defender de vários perigos na internet. Acesse gov.br/reconnect e saiba como orientar o seu filho a se conectar com segurança. Governo Federal. Para se proteger do coronavírus, o governo do estado adotou medidas duras e importantes logo no começo da pandemia. O Rio de Janeiro precisou fechar. Agora é hora de tomar cuidados para retomar a vida. Use máscara sempre que sair de casa. Lave sempre as mãos e, quando não puder, use álcool em gel. E nada de aglomeração. Uma reabertura responsável se faz com a prevenção de cada um e o compromisso de todos. Governo do Estado do Rio de Janeiro. Salgado diz que quer estender o empréstimo de Benítez ao Vasco, mas não descarta comprá-lo. Presidente eleito cruzmaltino concedeu entrevista nesta segunda-feira. Aliás, Martim Benítez parece, sabe quem? Um ídolo dos anos 90, do Vasco da Gama, e dos anos 2000 até, né? É o Juninho Pernambucano. Esse cara lembra ele, então. A posse de Jorge Salgado como presidente do Vasco é só na segunda quinzena do ano que vem, mas como os maltinos têm questões urgentes a ser resolvidas, o futuro mandatário veio a público nesta segunda-feira. Da sala dos Beneméritos de São Januário, um empresário de 73 anos concedeu uma entrevista coletiva na qual foi abordado sobre assuntos de longo, médio e curto prazo, alguns curtíssimos, como a permanência de Benítez, cujo contrato vence em 10 dias. E a ideia é manter o meio argentino, mas sem asfixiar o clube. O assunto Benítez volta e meia vem à baila. Ele assinou o contrato de empréstimo até 31 de dezembro, e este é um ano atípico. Já falei com o procurador do Benítez, Adrián Castellanos, e a ideia é tentar estender até o final do Campeonato Brasileiro. Antes disso, qualquer decisão é temerária, por não saber como vamos terminar o campeonato. Obviamente, queremos terminar bem. Estamos construindo as bases para contar com este jogador, garantiu Salgado. O presidente eleito foi questionado sobre a negociação em 3 momentos da entrevista. Isso porque, embora ele ainda não seja responsável pelo clube, o atual mandatário, Alexandre Campello, fechou um acordo com o Independiente da Argentina, que cedeu o atleta, mas optou por não sacramentar o negócio sem o aval do sucessor. E há poucos dias, o fim do vínculo do meia com o Vasco, o final parece que não será feliz para o clube de São Januário. Para ser muito sincero, não houve nenhuma sinalização positiva por parte do Vasco. Isso não é desejo do procurador, mas do presidente do Independente. Já falei com o empresário a nossa proposta, que é estender o empréstimo. Nada mais justo que o contrato dele se estenda até fevereiro.
Ele, empresário, é a pessoa que conversa com o presidente do Independente e com o jogador. Já tentei falar com o presidente do Independente 2 vezes, afirmou sem ter sucesso nas tentativas. Ficou nítido que a próxima gestão entende que o acordo firmado entre Campello e Independente não agrada Salgado, mas como Benítez é um titular da equipe comandada por Ricardo Sapinto, a reportagem do Lance questionou o próprio presidente do Vasco sobre a possibilidade de comprar o jogador. Se o empréstimo não for possível, o clube argentino já sinalizou que não deseja ceder o atleta novamente por um período temporário. Já coloquei minha opinião, contratos devem ser prolongados. É questão lógica, se o campeonato foi adiado, o empréstimo também deveria ser. Gostaríamos de comprar o Benítez. Vamos tentar realizar a compra do Benítez, mas é preciso ter o pé no chão, conversar com o presidente do Independente e ver o fluxo de caixa do Vasco. O Benítez é prioridade, mas tem outras prioridades também. É um jogador que se encaixou. O que for possível, nós vamos fazer. Vamos lembrar que este é o seu jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Vamos lá. Vasco perde 2 jogadores contra o Atlético Paranaense. Jarson e Henrique estão suspensos. O Vasco terá 2 importantes desfalques para a partida contra o Atlético Paranaense no próximo domingo em Curitiba, no último compromisso da equipe neste ano pelo Campeonato Brasileiro. O zagueiro Jarson e o lateral esquerdo Henrique, ambos suspensos pelo terceiro cartão amarelo, já são problemas ao técnico Ricardo Sapinto. Depois da importante vitória sobre o Santos, 1-0 neste domingo em São Januário, Carlinhos, autor do gol da vitória, comentou o fim de jejum de 7 partidas, entre a Série A e a Copa Sul-Americana, que o clube amargava. É um gol muito importante para mim, para a equipe. Estamos buscando esses 3 pontos. Estamos muito felizes com este resultado positivo. É o que a gente estava precisando. Desses 3 pontos, destacou. Ribamar não treina após jogo do Vasco contra o Santos e irrita Sapinto. A atacante alegou que se sentia mal e não participou da atividade para atletas que não entraram em campo. O atacante Ribamar não participou do treino para os jogadores do Vasco, que não entraram em campo na vitória contra o Santos por 1-0 no último domingo. A atividade tradicionalmente é realizada logo após as partidas. O fato gerou desconforto e irritou o técnico Ricardo Sapinto, além de outras figuras importantes do departamento de futebol. A informação foi divulgada inicialmente pelo GE.com, que é o site do Globo Esporte. De acordo com o staff do atacante, ele disse à comissão técnica que não se sentiu bem durante a partida e, por este motivo, pediu sua liberação do treinamento. A atitude de Ribamar surpreendeu, já que o atacante é querido por todos e visto como um jogador de clube. A ausência deve gerar consequências a Ribamar. Com o contrato até 31 de dezembro, ele dificilmente voltará a vestir a camisa do Vasco. E Carlos Sapinto não gostou nada da ausência. Vasco vence o Santos, respira no Brasileiro, mas segue no Z4. Carlinhos fez o gol da vitória sobre o Peixe, 1-0. O Vasco deu um passo muito importante em sua corrida contra o rebaixamento. Na tarde deste domingo em São Januário, a equipe do técnico Ricardo Sapinto bateu o Santos, gol de Carlinhos, logo aos 8 minutos do primeiro tempo, e ganhou fôlego para superar a crise. Sem o apoiador argentino Benítez, que foi vetado por causa de um problema muscular, o time encerrou um jejum de 7 partidas sem vitórias entre o Campeonato Brasileiro e a Copa Sul-Americana. Apesar do bom resultado, o Gigante da Colina ainda não deixou a zona de rebaixamento. A equipe segue na 17ª colocação, agora com 28 pontos. Na próxima rodada, no último compromisso do Vasco em 2020, o time vai até Curitiba para enfrentar o Atlético Paranaense. Com um time muito modificado por causa de lesões e suspensões, o Santos bem que tentou ditar o ritmo do jogo logo no início, mas viu sua estratégia cair por terra depois de um contra-ataque bem armado pelo Vasco aos 8 minutos após boa trama entre Cano, Vinícius e Léo Massa pela esquerda. Carlinhos surgiu como surpresa na segunda trave, não desperdiçou a chance. Animado, o Gigante da Colina ainda perdeu pelo menos 2 oportunidades para ampliar
e viu o goleiro Fernando Miguel salvar o empate certo no fim da primeira etapa. O Peixe voltou para o segundo tempo e apostou no arisco Soteldo, recuperado da Covid-19, na estrela do atacante Marinho. Desgastado pela correria, o Vasco deu campo aos paulistas. Teve de contar com outra grande defesa de Fernando Miguel para não se complicar. Bem armado na defesa, o Vasco segurou o resultado sem maiores sustos. E ainda teve a chance de liquidar a fatura com o Thiago Reis aos 49, depois de bobeada de Marinho na entrada da área do Santos, que parou na boa defesa do goleiro João Victor. Ficha técnica. Local: São Januário, no Rio de Janeiro. Árbitro: Ricardo Marques Ribeiro, de Minas. Auxiliares: Alessandro Alves Rocha de Massa, da Bahia, e Guilherme Dias Camilo, de Minas. Cartões amarelos: Jadson, Henrique e Ricardo Sapinto. Gol: Carlinhos, aos 8 minutos. Vasco. As escalações: Vasco da Gama, Fernando Miguel, Léo Matos, Jadson, Leandro Castan e Henrique. Marcos Júnior, substituído por Bruno Gomes. Andrei, Juninho, substituído por Marcelo Alves. E Carlinhos, substituído por Iago Pikachu. Herman Cano e Vinícius, substituído por Gustavo Torres. Técnico: Ricardo Sapinto, português. Santos. Como é que é o nome? É John Victor. Fernando Piledi, substituindo Marques. Luiz Henrique, venezuelano, Soteldo. Alex e Jonathan. Alisson. Sandri, substituído por Lucas Lourenço. E Diego Pituca. Masson, substituído por Marinho. Caio Jorge, substituído por Marcos Leonardo. E Lucas Braga, técnico Cuca. Exame aponta lesão em Honda, que não tem previsão de retorno ao Botafogo. O japonês sentiu dores na coxa na partida contra o Coritiba. Um exame realizado nesta segunda-feira apontou uma lesão na coxa esquerda do meia Honda, do Botafogo. Não há prazo determinado para seu retorno aos gramados. A informação foi divulgada inicialmente pelo canal do TF. No último sábado, Honda já havia sentindo desconforto no local na partida contra o Coritiba, no Porto Pereira. Ele deixou o campo quando o Glorioso ainda perdia por 1-0. Por conta da lesão, camisa 4 não enfrentará o Corinthians no próximo domingo no estádio Nilton Santos. No Engenho de Dentro. É. Inclusive a estação que fica perto da estação, ou melhor, o estádio Engenhão, né, conhecido como Nilton Santos, é próximo da estação de trem. Estação Olímpica do Engenho de Dentro. Exclusivo de um dia. A agência civil vão à Gávea, sede do Flamengo, para apurar caso de racismo contra Gerson. Jogador acusa Ramírez de injúrias raciais. A agência da Delegacia de Crimes Raciais e Delitos de Intolerância, DECRAD, foram à Gávea na manhã desta segunda-feira para se reunir com Rodrigo Danche, vice-presidente jurídico do Flamengo, para tratar sobre o caso de racismo contra o atleta Gerson, ocorrido da partida do último domingo contra o Bahia pelo Campeonato Brasileiro. Durante a vitória do Flamengo por 4-3, Gerson acusou o meia colombiano Ramírez de ter dito: "Cala a boca, nego!". Além de apoiar o Gerson na esfera criminal, o Flamengo representará ao STJD contra o atleta que ofendeu radicalmente, ou melhor, racialmente, o Gerson, assim como o fará contra Mano Menezes, que apoiou a ofensa racial e chamou de malandragem. "Temos de banir o racismo da nossa sociedade", escreveu Danche em seu Twitter. Após o encontro com o VP jurídico rubro-negro, os agentes da DECRAD vão se encontrar com Gerson para apurar o caso. Bahia afasta Ramírez e diz que está apurando o caso de racismo contra Gerson. O clube ainda afirmou que o presidente Guilherme Belintani ligou para o meia rubro-negro para prestar solidariedade. Após a acusação de Gerson contra o meia Índio Ramírez, do Bahia, o clube baiano decidiu afastar o atleta da equipe. Em nota, o esquadrão de aço, que já havia desligado Mano Menezes na última noite, afirmou que o jogador negou as acusações do meia rubro-negro, que está apurando o caso. O clube ainda afirmou que o presidente Guilherme Belintani ligou para Gerson para solidarizar. O Esporte Clube Bahia vem a público se manifestar sobre a denúncia de racismo feita pelo atleta Gerson no Flamengo, ocorrido da noite deste domingo, dia 20. O atleta Índio Ramírez nega veementemente a acusação e a ele
está sendo dada a oportunidade de se defender de algo tão grave. O clube entende, porém, que é indispensável, imprescindível e fundamental que a voz da vítima seja preponderante em casos desta natureza. Assim, decidiu afastar imediatamente o jogador das atividades da equipe até a conclusão da apuração. O presidente Guilherme Bellintani ligou para Gerson a fim de prestar solidariedade, escreveu. Vampeta minimiza injúria racial contra Gerson. O futebol está muito mimimi. Ex-jogador fez o comentário durante o programa e foi retrucado por outros dois integrantes. Flamengo-Bahia protagonizaram uma partida com expulsões, viradas e muita reclamação. Neste domingo, Maracanã, pela 26ª rodada do Brasileirão, o rubro-negro jogou com um a menos desde o início da partida. Abriu 2-0, levou a virada, mas teve forças para buscar a vitória por 4-3. Entretanto, a partida ficou marcada pela injúria racial sofrida por Gerson. O meia do Flamengo relatou após a partida que sofreu racismo de Ramires, do Bahia, durante uma confusão na etapa final. No programa Mesa Redonda, Futebol Debate, na TV Gazeta, no entanto, o ex-jogador Vampeta minimizou o caso. Mas eu não vi para tanta coisa sobre Gerson. Eu jogo bola ali na Vila Maria. Lá tem de tudo. Coreano, boliviano, chinês. Ó, coreano, toca a bola. Ó, boliviano, toca a bola. Ó, chinês, toca a bola. E aí, se todo mundo for para a televisão para essas causas, se todo mundo for para a televisão para essas causas, afirmou Vampeta. O jogador foi interrompido pelo jornalista Flávio Prado, que afirmou que ofensa é uma coisa muito pessoal. O comentarista Benjamin Bach também discordou do jogador. É diferente. Quando você tem uma liberdade com a pessoa, é lógico que você não vai ligar. É totalmente diferente. Então você falar, pô, negão, para um cara que é seu amigo, ele sabe que não tem nada. Mas você virar para um cara que você não conhece no meio do jogo e falar, ô, seu macaco, tá maluco, cara? Respondeu Benjamin Mack. Após os argumentos dos colegas de programa, Vampeta prosseguiu e lembrou de dois casos na Europa, ambos com Paris Saint-Germain envolvidos, sendo um deles com o Neymar no clássico contra o Olympique de Marseille, ou Olympique de Marseille. Para o ex-jogador, o futebol está muito lindo. O mundo parou naquele lance do Neymar e não deu nada. Agora teve um lance de novo com Paris Saint-Germain contra um time turco, mas os dois já se entenderam. O futebol está muito mimimi, foi o que disse o ex-jogador Vampeta. Comenta isso da Rádio Jovem Pan. O futebol não pode ser um mundo paralelo, retrucou Benjamin. Aliás, o Benjamin Bach, apresentador do Arena SBT, nas segundas-feiras, ele participou do Rock A3 da Kiss FM. Na segunda-feira. Com as apresentações da Mônica Apor, da Dani Mel e de um locutor aí, que agora esqueci o nome. Rodrigo Branco, se eu não me engano. Bahia comunica desligamento de Mano Menezes após derrota para o Flamengo e diz que se posicionará sobre atos de injúria racial em breve. O treinador foi desligado depois de conceder a entrevista coletiva no Maracanã. O técnico Mano Menezes não é mais treinador do Bahia. O comandante foi desligado do cargo após a derrota sofrida neste domingo para o Flamengo por 4-3 no Maracanã. O comunicado oficial foi feito pelo Clube Baiano nas redes sociais. O Esporte Clube Bahia comunica que Mano Menezes não é mais o técnico do esquadrão. Sobre a acusação de Gerson do Flamengo, que diz ter recebido injúria racial do colombiano Ramírez, do Bahia, o tricolor diz que irá se posicionar em breve, após a apuração dos fatos. Nesta mesma ocasião, aproveitamos para anunciar que, em relação à grave acusação de racismo envolvendo o colombiano Inigo Ramírez, o clube se posicionará em breve, após finalizar a apuração do caso. STJD vai analisar provas para decidir como agir em caso de racismo contra Gerson. A procuradoria do órgão pediu a súmula em vista da partida entre Flamengo e Bahia para a CBF. Após o pedido oficial da CBF para a investigação do caso ocorrido com Gerson no último domingo, o Superior Tribunal de Justiça Desportiva, STJD, afirmou que vai analisar a súmula e o vídeo da partida entre Flamengo e Bahia para estudar como agir. O meio-campista do rubro-negro alegou ter sofrido injúria racial do colombiano Ramírez. A procuradoria do órgão pode solicitar novas provas caso julgue necessário. Precisa ver se a prova
se aprova se esse fato ocorreu. Precisamos tomar muito cuidado para não deixar passar impune o ato, que é muito grave. Como também não podemos cometer injustiça de punir alguém que, porventura, possa não ter cometido o ato, disse Ronaldo Piacente, procurador-geral do SPJD, ao ge.globo, que é o site do Globo Esporte. Como o órgão entra em recesso nos dias 22 de dezembro a 4 de janeiro, o julgamento será apenas no ano que vem. Renata Fan tem crise de choro ao vivo durante o jogo aberto. A apresentadora não conseguiu segurar sua emoção. A apresentadora Renata Fan não conseguiu conter sua emoção durante o jogo aberto desta segunda-feira, ao ver imagens da despedida de D'Alessandro, do Inter Porto Alegre, no último sábado. A apresentadora não conseguiu segurar as lágrimas, teve uma crise de choro. Aliás, o Inter deu toco ao menos por 2-0, tá gente? Lá no Beira-Rio. Eu sempre falei que quando caiu, eu não choraria mais no programa. Mas é um choro bom esse de reconhecimento. É tão complicado alguém ficar tantos anos em um clube e ser tão dedicado, ser tão merecedor, tão influenciador, tão forte, tão decisivo, diz Renata aos fãs. D'Alessandro fez uma história que, para ser repetida, vai demorar muito no Beira-Rio. Foi uma despedida triste, mas ao mesmo tempo com a sensação de missão cumprida em relação ao Inter e D'Alessandro, finalizou. Corinthians colocará na camisa o nome de menino de 11 anos que sofreu racismo em jogo de futebol. O Clube Paulista prestará homenagem a Luiz Eduardo na partida contra o Goiás. Contra o Goiás, o Corinthians vai jogar com uma homenagem na camisa. Cada jogador do timão levará no uniforme o nome de Luiz Eduardo, de 11 anos, abaixo de sua própria identificação. O garoto comoveu o Brasil depois que seu forte depoimento sobre discriminação racial viralizou nas redes sociais, fez a imprensa e a sociedade refletindo sobre o racismo no futebol. Com essa mensagem no jogo contra o Goiás, na segunda-feira, às 8 horas da noite, na Neoquímica Arena, conhecido como Itaquerão, o Corinthians espera contribuir para sensibilizar jogadores e torcedores e rivais e ampliar o debate sobre a questão racial no Brasil. Aliás, a partida de hoje, de segunda-feira no caso, né? Deu Corinthians 2, Goiás 1. Goiás abriu o placar com José Fernando Viana de Santana. Isso no primeiro tempo. Ainda no primeiro tempo, Gustavo Mosquito empatou aos 14. Já no segundo tempo, o Jô, aos 6 minutos do segundo tempo, virou a partida. Final, Corinthians 2, Goiás 1. Muito bem. Lembrando que este é o seu jornal, André Moinho, jornal cheio de notícias até o fim. Estamos na coluna Futebol Esporte Companhia. Vídeo. Final do Brasileirão Sub-17 entre Fluminense e Atlético Paranaense termina em pancadaria. O jogador do Furacão chegou a dar uma voadora no rosto de um dos atletas do Tricolor. A final do Brasileirão Sub-17, disputada entre Fluminense e Atlético Paranaense nesta segunda-feira na Arena da Baixada, terminou em confusão. João Neto do Flu e a Thaís do Furacão se desentenderam aos 47 do segundo tempo e deram início a uma grande pancadaria. Após receber uma falta de João, a Thaís partiu para cima do adversário. Um outro jogador que estava no banco de reservas da equipe paranaense invadiu o campo e deu uma voadora no rosto do atacante do Fluminense. Ao todo, 6 jogadores foram expulsos por conta da confusão. Ataíde, Vitor do Carmo e Renan do Atlético Paranaense e João Neto, Metinho e Alexander do Fluminense. Após quase 10 minutos de paralisação, o árbitro retomou a partida, que foi encerrada logo depois. O time carioca repetiu o placar do primeiro jogo e venceu por 2-1, ficando com o título. Muito bem. Fotos íntimas de Gabriel Jesus e Diego Costa são encontradas dentro de Bíblia.
jogadores aparecem com a mesma mulher, mas em momentos diferentes. Uma história curiosa tem chamado a atenção dos noticiários da Inglaterra. Fotos íntimas dos brasileiros Diego Costa, do Atlético de Madrid, e de Gabriel Jesus, do Manchester City, foram encontradas em uma bíblia entregue em uma loja de caridade. As imagens foram publicadas pelo The Sun, jornal inglês, na qual ambos os jogadores aparecem com uma mesma mulher, no entanto, em momentos distintos. Os atletas parecem estar relaxados nas fotos, que não se sabe quando foram tiradas. De acordo com o periódico, a bíblia estava em uma sacola, entregue por uma mulher a uma loja de caridade em Mile... Como é que é? Em Marylebone, no centro de Londres. A pessoa na qual fez a doação ainda não foi identificada, porém se trata de uma mulher com feições espanhola ou latina, que queria deixar o Reino Unido e deixou a Bíblia com as fotos. Vale lembrar que Gabriel Jesus, de 23 anos, assinou como Fernando Queiroz no início do ano. Gabriel Jesus, com aquela cara de chorão dele. Lucy Ramos é a vencedora da Dança dos Famosos 2020. Lucy Ramos é a vencedora da edição 2020 da Dança dos Famosos. Ela e o instrutor de dança, Reginaldo Sama, fizeram 119,8 pontos na grande final do quadro. A decisão foi apertadíssima. Danielle Vinicius, até então favorita, né, do quadro Dança dos Famosos com Milano Faustão, ficou em segundo lugar, com 119,7 pontos. O terceiro lugar foi de Giulia Buscaccio, com 119,4 pontos. Na final do quadro, as três duplas prepararam duas coreografias, uma valsa e um tango. As apresentações de tango foram todas ao som da voz de Fernando Soler, um dos cantores mais importantes do gênero na Argentina. Ele até gravou um vídeo desejando boa sorte aos dançarinos. O júri artístico contou com a presença de Paula Oliveira, vencedora da edição 2009 do Dança, Kaisa Dadu, campeão de 2019, e Erika Januza, que ficou em segundo lugar em 2018. As apresentações vencedoras de Lucy Ramos e Reginaldo Sama foram a valsa número 2 e Pulo na Cabeça. Danielle Vinicius e Fernando Schellenberg dançaram a valsa dos patinadores e o tango Mi Buenos Aires, querido. Giulia Buscaccio e Daniel Navarro fizeram suas apresentações ao som da Valsa das Flores e do tango Giugio Brujo. Silvio Santos ganha homenagem em selo e encontra Bolsonaro sem máscara. Foi lançado no dia 15 de dezembro de 2020. Não, minto. Foi lançado dia 15 de dezembro de 2020 um selo em homenagem aos 90 anos de Silvio Santos, comemorados no último sábado, dia 12. O presidente Jair Bolsonaro, atualmente sem partido, compareceu à cerimônia. Tanto ele quanto o apresentador foram fotografados sem máscaras, apesar de ambos serem idosos e por isso parte do grupo de risco para a Covid-19. Lançamento do selo alusivo aos 90 anos do maior comunicador do Brasil, Senor Abravanel, também conhecido artisticamente como Silvio Santos, escreveu Eduardo Bolsonaro no Twitter. Em resposta, seguidores do político aprovaram o encontro e a homenagem. Ele merece, disse o internauta. Grande apresentador, analisou o outro. O selo do Silvio Santos já está em circulação e pode ser solicitado em qualquer agência do país ou na loja online dos Correios. No ar desde 1962, o apresentador tem quase 60 anos de carreira. Devido à pandemia do coronavírus, Silvio não retornou de suas férias em março e está desde então sem gravar seu programa no SBT. O afastamento é um recorde na vida do apresentador e dono da emissora. Muito bem.
Fagner, ex-apoiador de Bolsonaro, desaprova o governo. Atuação ridícula. O cantor Fagner, que já apoiou publicamente o presidente Jair Bolsonaro, atualmente seu partido, não está nada contente acompanhando como o governante vem se comportando no comando do país. A atuação do Bolsonaro é ridícula. Ninguém está precisando ouvir as loucuras que ele fala, mas de paz. Ele tem que trabalhar pelo Brasil. A maneira como se comporta não é a de um presidente. Quero que governe. Nunca fui petista, mas já votei em Lula, mesmo quando eu era afiliado ao PSDB. Tivemos uma relação próxima, mas todos nós nos decepcionamos, disse ele em entrevista ao jornal. O cantor comentou sobre como conheceu o político. Nas últimas eleições, amigos me estamparam decalques do Haddad e foi uma confusão. Aí eu fiz um vídeo declarando meu apoio a Bolsonaro. Conheci ele no avião, se fotografou comigo dizendo que era para a mulher, mas publicou no Instagram. Fiquei meio assim. Ele que queria que eu descesse com ele em uma manifestação que o esperava. Falei que estava comprometido com Ciro Gomes, afirmou o artista. Fagner então detalhou o que disse ao presidente quando ele derrotou Fernando Haddad do PT na última eleição. No dia que Bolsonaro ganhou, eu disse: agora você é o presidente, tome conta do Brasil. Nunca mais estive com ele. Cantei o hino nacional na posse do Fux, que é o Luiz Fux, Supremo Tribunal Federal. E Bolsonaro mal olhou para mim. Estou pouco ligando, ele lembrou. O artista fez críticas dizendo que não aprova a forma como Bolsonaro comanda o país. Parece que está em surto. Um psicólogo podia dar uma força. Tenho respeito pelo Tarcísio Gomes de Freitas, ministro da Infraestrutura, para Paulo Guedes. Não há como não tirar o chapéu. Mas esse deboche com que Bolsonaro se dirige à nação é inadmissível. Não acredito no que diz. Tenho amigos nessas queimadas pelo Brasil, gente na Defesa Civil de Brumadinho, Mariana. Mas quem coloca "votou em Bolsonaro" no meu Instagram? Quero dizer, votei para que tocasse o Brasil, não para falar besteira. Fagner também relembrou episódios polêmicos de sua trajetória. O cantor que lançou seu disco Sereneta na próxima sexta-feira comentou que escolheu a música Valsinhas, de Vinícius Moraes e Chico Buarque, com quem teve divergência para incluir em seu novo trabalho. O artista comentou que ficou com receio de escolher a música. Até pensei, será que ele vai deixar eu gravar? Acho que deixou, né? O que já é uma bandeira branca. Se ele não achar que assassinei a música, vai ser uma maravilha. Tenho vontade de dar um abraço no Chico, disse o cantor em entrevista para o jornal. O compositor de 72 anos também teve batalhas verbais com Caetano Veloso. Eu falava umas coisas no Baianos, os Novos Baianos, e Caetano ficou chateado. Às vezes, não entendo brincadeira cearense, disse ele. Sobre o Belchior, falecido em abril de 2017, Fagner abriu o jogo. Sofri muito na mão dele. Não consigo relevar totalmente. Apesar de tudo, o artista reconheceu seu temperamento explosivo. Sou respondão. Falei o que não devia e não me arrependo, afirmou ele para a publicação. Boni lembra rompimento do Silvio e avalia: ele não contribui para a TV. Boni, de 85 anos, e Silvio Santos cruzaram o caminho um do outro em momentos que até hoje despertam muita curiosidade no público. A coluna Splash, do UOL, o ex-diretor-geral da Globo, relembrou fatos marcantes e fez uma avaliação sobre o dono do SBT, que acaba de completar 90 anos de aniversário e 600 de televisão. Sócio de Silvio Santos? Um dos episódios mais controversos é um acordo no papel no início dos anos 2000, que daria praticamente carta branca a Boni para mexer na programação da SBT. Chegamos até assinar contrato, mas o Silvio me ligou de madrugada. Ele estava com medo de perder o que eu dei. Se você não está se sentindo bem, melhor não fazer. Se você não está se sentindo bem, melhor não fazermos coisa nenhuma. Ele falou: rasgo o contrato daí que eu rasgo daqui. Falei: vamos fazer um distrato. E assim fizemos legalmente. Foi amigável. Ele sempre foi muito gentil. Me explicou a situação e eu entendi. Não poderia ter outro desfecho. O que Boni faria na SBT?
O empresário tinha planos audaciosos e o objetivo era competir de igual para igual com a Globo. Mas isso levaria tempo. Segundo ele, Silvio Santos gosta de resultados a curtíssimo prazo. Além do que, brigar pelo primeiro lugar não é exatamente o que ele queria. Uma coisa que admira Silvio é o equilíbrio dele. Ele sempre fugiu de competir com a Globo. Ele não queria ser líder, mas tem um veículo para vender os produtos dele. O vendedor era mais forte do que o empresário de televisão. Boni não acredita que teria sido bem sucedido se tivesse trabalhado consigo na SBT. Ele avalia. Ele sempre foi imediatista. Não teria dado certo a minha passagem por lá, porque ele não teria tido paciência para esperar 3 anos com o doutor, como o doutor Roberto Marins. Boni teria de ir ao mercado em busca de produtos para repaginar a programação da SBT, com investimento em esporte, jornalismo, filmes e novelas. Ele imaginava uma TV mais eclética e menos restrita a programas de auditório. Silvio fez só uma exigência, que não mexesse no programa dele. E Boni aceitou. Eu não poderia trabalhar com ele, já que ele se sentia desconfortável com a minha presença. Boni é o grande responsável por tornar a TV Globo uma emissora de rede, isto é, uma programação unificada e de alcance nacional. Também ajudou a formatar o padrão Globo de qualidade, investindo em dramaturgia, jornalismo e refinando os programas de uma forma geral. Ele vê o SBT como um complexo de vendas e Silvio, o dono, como maior cliente e maior astro da própria emissora. É neste sentido que Boni faz uma crítica. Silvio deveria ter estruturado uma empresa profissional, mesmo que o alvo dele não fosse a TV Globo. Que ele trouxesse uma contribuição para a TV brasileira, mas que na verdade não deu nenhuma. Nunca teve uma coragem de fazer um grande jornalismo. Fez porque é obrigado. Ele fez de tudo um pouco. Não fez nada que fosse importante para a história da TV brasileira, a não ser ele mesmo. A verdade é que os caminhos de Silvio e Boni se cruzaram muitos anos antes desta quase sociedade que nunca saiu do papel. O animador de auditório comprava os domingos na Globo e chegou a emprestar dinheiro lá no início. A Globo estava praticamente falida. Naquele momento, o Silvio Santos era muito importante e a gente procurava ele para pedir dinheiro emprestado para pagar a folha de pagamento. Nesse momento, nos aproximamos. Um comitê foi formado por Boni, Walter Clark, que é o diretor-geral, Joe Wallach, financeiro, e Ulisses Arce, comercial, e aos poucos foi colocado em prática o projeto de uma nova programação para uma audiência mais qualificada e que correspondesse ao projeto de rede. E começam os atrios com o dono do SBT. Silvio Santos trazia dinheiro, mas ao mesmo tempo inibia a TV Globo de fazer a sua venda diretamente ao cliente. Chegamos a propor que ele continuasse com o programa aos domingos, mas desde que a Globo vendesse o programa dele. Mas ele não abria mão de ter o próprio departamento comercial. Com a saída dele da emissora, Boni afirma que era esperado que o animador se tornasse um concorrente na audiência. Como se sabe, Silvio conseguiu a concessão para criar o próprio canal, no qual acabou se tornando a principal estrela. Antes da Panda e Mia, que paralisou as gravações no SBT, o apresentador já foi criticado por comentários considerados racistas, machistas e até de brincar com o nazismo. Silvio é judeu, sempre em tom de piada, mas ainda assim não passou ileso. O que Boni pensa disso? Ele se acha acima do bem e do mal. É evidente que com a consciência que as pessoas têm hoje, não cabem mais tais comentários. Não se pode mais brincar com essas coisas. Acho que ele pensa que vem como brincadeira, mas não tem mais piada racista, homofóbica. Isso acabou. O tempo passou para Silvio Santos. Boni não acredita nisso. Ele é um prodígio. Aguentar aquele tempo todo de programa aos 90 anos de idade é porque ele gosta muito daquilo. Exclusivo de O Dia. Na coluna da Fábio Oliveira, Marcando o Povo se recusa a falar de processo contra Ludmilla. Apresentador do Primeiro Impacto ficou revoltado ao ser questionado sobre o assunto em entrevista ao canal de Caco Rodrigues. Marcão do Povo é o entrevistado desta semana do youtuber, apresentador e diretor de TV Caco Rodrigues no quadro Carona, em seu canal no YouTube, o TV Caco Rodrigues. Nesta entrevista, que a coluna teve acesso com exclusividade, nós destacamos o trecho em que o apresentador do Primeiro Impacto ficou revoltado ao ser perguntado sobre sua briga judicial com Ludmilla. Não quero falar disso agora. É passado e o povo está querendo voltar atrás e falar.
águas passadas. Só querem falar coisa ruim de mim. Não quer falar. Para essa... desse carro que eu vou descer. Ameaça Marcão. E garantiu que não irá pedir as desculpas à cantora. Não vou pedir desculpas por uma coisa que eu não fiz. Desde 2017, Ludmilla move um processo contra Marcão do Povo contra Marcão do Povo por racismo. A fanqueira foi chamada de pobre e macaca pelo apresentador, até então na Record TV, ao vivo no Distrito Federal. O caso ganhou repercussão nacional e acabou indo para a justiça. A entrevista completa deve ir ao ar na segunda-feira por volta das 10 da manhã. Deve ter ido nessa segunda-feira. Né? Ou na terça, enfim. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Mara Maravilha recebe críticas após revelar tatuagem em topless. Foto sensual da apresentadora foi questionada por internautas. Mara Maravilha tem uma tatuagem secreta, ou melhor, era secreta. A apresentadora resolveu usar, compartilhando uma foto de topless e deixou aparecer o desenho. A imagem foi postada neste domingo, dia 20, em uma rede social e causou uma grande repercussão entre os seguidores da apresentadora, já que ela se converteu à igreja evangélica há mais de 20 anos e se tornou cantora gospel. Nada é mais libertador e confortante do que fazer uso de ser o que o seu criador te dá, o livre-arbítrio, sem a intenção de criar opinião ou persuasão. Somos únicos e originais e com a consciência de que respeitar o próximo é o reflexo do respeito a nós mesmos. Quanto mais me julgam, mais me conheço e encontro paz, força e prazer de ser quem sou, escreveu na legenda. Mas ainda contou que a tatuagem foi feita pelo embaixador e Miss Tattoo Week, Cris Pisa, e comentou que quer fazer mais desenhos do corpo. Meus amores, querem perfeição? Olhem para a Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, em nome de Jesus, completou. Logo em seguida, ela recebeu várias críticas dos fãs, já que ela se converteu à igreja evangélica há mais de 20 anos e se tornou cantora gospel. Os seguidores questionaram como mostrar o corpo sendo uma mulher de Deus. Aliás, esse negócio de Trindade, na verdade é o seguinte, Deus só tem um, tá? Não são três não, é só um, tá bom? Como diria Jesus de Nazaré, em que estava em carne, quando passou por essa terra, ele disse, eu e meu pai somos um. Na coluna da Fábio Oliveira, de O Dia, exclusivo de O Dia. Já perdoei, só que é a grana que me deve, diz ex do cantor Marlon. Letícia Oliveira diz que o ex deve mais de 120 mil reais a ela. Um mês e meio depois de ter descoberto a traição do agora ex-marido com uma das suas amigas, Letícia Oliveira contou com exclusividade para a coluna que perdoou Marlon, perdoou Maria Clara Leal, mas não abre mão do dinheiro que o cantor lhe deve. Dia que ela até se dispôs a dividir em 60 vezes, mas o sertanejo disse que não tem condições de pagar. Se eu colocasse juros, esse valor seria maior. É um dinheiro que ele pegava emprestado comigo e com a minha mãe. Falava que era um tipo de poupança. Agora que acabou o casamento da forma que acabou, eu acho certo ele pagar. Uma hora ele diz que não tem como pagar, outra hora diz que não vai pagar, porque eu o prejudiquei profissionalmente e moralmente. Se ele não pagar, eu vou cobrar legalmente, adiantou a fisioterapeuta. Letícia assumiu que quando Marlon saiu de casa, a única coisa que ele deixou foi um carro, um Fiat Fremont 2013 com IPVAs atrasados. Ele prometeu passar para o meu nome a documentação e eu também estou aguardando essa promessa. Mesmo com dívidas e alguns problemas mecânicos, por ser um modelo antigo e com pouco valor no mercado, eu quero o automóvel porque vai me ajudar neste momento da minha vida e nos meus projetos. Ela está montando um canal no YouTube e se chamará Sem Limites. Quero falar de tudo, casamentos, traições, sexualidade, política, religião e muito mais. Vou falar de tudo sem limites e sem filtros. Eu gosto de televisão, gosto de câmeras, entrevistas e reality shows. Estou me descobrindo nesse nicho, revelou Letícia, que no momento está assessorando um chefe de cozinha, Marcos Balda. Estou amando trabalhar com gastronomia e produção de eventos. A minha vida está muito melhor. Está tão corrida que eu não tenho tempo para lamentar ou pensar pequeno com o que está acontecendo com a tua mulher de Marlon.
Ela me ameaça, me amaldiçoa, debocha de mim. Até meu ex-cunhado me provoca, dizendo que eles estão sendo atacados pelas pessoas. E eu tenho culpa? Eu ferrado de toda a situação? Questiona. Letícia confirmou que há 3 semanas conversou de forma amigável com Marlon, que confirmou que a intenção dele é continuar casado, mas que só se separou por causa da gravidez de Maria Clara, porque sabia que não teria o perdão à mulher com quem esteve casado durante 15 anos. Eu já perdoei uma vez, e talvez eu perdoaria de novo, só que agora não tem volta. Eu jurei para o meu pai que nunca mais. Não quero Marlon nem pintado de ouro. Já me perguntaram várias vezes, e não dá. É impossível aceitar o que ele fez comigo. Eu perdoo, mas eu tenho certeza que foi Deus que me deu, e foi Deus que me tirou também. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, de um dia, Tata Werneck lança direta para Carlinhos Maia. Lição não aprendida. Apresentador do Twitter para comentar sobre a postura do influenciador de fazer um festão de Natal em plena pandemia. Tata Werneck não passa mesmo vontade. Apresentador do Twitter para mandar aquela direta ao Carlinhos Maia após o festão de Natal que o influenciador deu na noite deste sábado, dia 19, em Penedo, Alagoas. O evento reuniu convidados de todo o Brasil. Tata lembrou a importância de todos, sem exceção, se resguardarem na atual fase que estamos vivendo. Você, se é absolutamente responsável, não te protege, porque você precisa de que todos ao seu redor sejam também. Os hospitais estão lotados. Vamos passar o ano todo longe de festas. Não é possível que uma pandemia mundial não nos faça aprender de nada, disse a apresentadora, que também falou sobre persistir no erro. Vamos ajudar o mundo fazendo a nossa parte. Não é momento para festas. Lição não aprendida, é lição repetida. Se não aprendemos com uma pandemia mundial, o que será preciso acontecer para termos responsabilidade coletiva? Finaliza. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, de um dia, Carlinhos Maia, sobre relacionamento de Gabi Martins e Thierry. O amor aconteceu. Gabi e Thierry aproveitaram polêmica recente para lançar a faixa Prince no evento de Natal do influenciador. Gabi Martins e Thierry voltaram a ser assunto após lançarem na noite deste sábado, dia 19, na festa de Natal de Carlinhos Maia, em Penedo, a nova música que os dois gravaram juntos, Prince. A canção fala sobre o relacionamento não assumido deles. Antes mesmo de começar a cantar, Gabi confessou que a música é baseada em fatos. A gente pegou e fez uma música disso. Além disso, a dupla chegou ao palco com os convidados fazendo coro. Beija! Beija! A letra faz referência aos prints que vazaram recentemente, que seriam de uma suposta conversa entre Gabi e Thierry no Instagram, na qual o cantor supostamente se declara para ex-BBB e diz ainda que os sentimentos dele por ela seriam um dos motivos do fim de seu casamento com Lorena Alves, mãe de seu filho. A nova música do sertanejo fala sobre não ter sido traição, e mais parece uma carta aberta à ex-mulher do Thierry. Já Carlinhos Maia não se aguentou e acabou entregando namoro para os dois cantores. Os prints que vazaram da história deles, que eles estavam juntos antes, só que a gente já sabia disso faz tempo. Eles não estavam juntos, só que aí o amor aconteceu, diz Carlinhos ao endossar a letra da música. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, Lipe Ribeiro manda a resposta atravessada para a Minkader sobre casamento. A apresentadora da Record duvida da realização da união do espião com a influenciadora Yabuihan e leva um fora. O espião Libi Ribeiro não gostou nada de um comentário que o apresentador Minkader fez por conta do pedido de casamento do influenciador que fez no último dia Fazenda 12 para a namorada Yabuihan. Vamos ver se vai casar mesmo, questionou a mim em uma publicação em que aparecem os pombinhos felizes e apaixonados. Lipe mandou na lata. Até te mandaria um convite, mas você é só para os amigos. A mim que trabalha na Record não quis fazer uma tréplica, mas entendeu o recado. Como diz o Raul Gil, ainda na coluna da Fábio Oliveira de um dia, exclusivo. Tata Werneck não é caloteira, diz o apresentador Bruno de Simone. Ex-maquiador revelou que a atriz apresentadora fez um depósito logo após a repercussão do caso.
Depois que o apresentador Bruno Simone deu uma entrevista para essa família de colunista no canal Na Real e contou que Tata Werneck devia um serviço maquiador há 7 anos, a atriz o procurou para acertar as contas e explicar que tudo não passou de mal entendido. Tata depositou R$2.000 nesta segunda-feira, dia 21. Eu e a Tata Werneck sempre tivemos um ótimo relacionamento na época em que eu era maquiador. Em 2013, quando ela escreveu uma novela Amor à Vida, de Valsi Carrasco, na Globo, eu fiz uma maquiagem para ela em uma festa. Ela pediu os meus dados para depositar a grana no dia seguinte, uns R$350. Ela deve ter esquecido, porque a vida dela está muito corrida na época, e como a Tata sempre foi muito correta, brincalhona, chequei depois a minha conta e nada. Mas passou. E explica a Bruno que logo em seguida começou a fazer faculdade de comunicação social. 4 anos depois já formado, Bruno deixou de maquiar e começou a trabalhar como apresentador e youtuber. Quando fui perguntar sobre um calote algum famoso, eu lembrei do episódio. Até brinquei que a Tata poderia me dar uma entrevista como forma de pagamento da dívida. A notícia tomou uma proporção e uma repercussão tão grande que ela me ligou me pedindo os meus dados para fazer um depósito. Nós conversamos e eu expliquei que não estava cobrando, apenas contando um caso. Ela ficou chateada, o que é compreensível, mas bem-humorada, como sempre, e de bem com a vida. Entendeu a situação, está tudo bem, tudo certo. Tata Werneck não é caloteira e até fez uma transferência bem próspera. Mas uma coisa eu digo, se eu falar das celebridades que não me pagaram, vou ficar milionário, brincou o apresentador. Ainda no coluna da Fabiliteira de O Dia, campeã do BBB 11 pede orações para a mãe internada em São Paulo. Maria Melilo conta que a médica Alice Inês foi diagnosticada com um tumor no cérebro. Internada no Hospital Sírio-Libanês em São Paulo, né, desde terça-feira, dia 15 passada, onde deu entrada apresentando inchaço nos pés e nas pernas, a médica Alice Inês Jurado Melilo, mãe da campeã do BBB 11, Maria Melilo, foi diagnosticada após exames com um tumor de 8 centímetros no cérebro. Tenho fé e acredito no poder das orações e preces. Rezem comigo, pede a atriz. Exclusivo de O Dia, na coluna da Fábio Oliveira, Luciana Gimenez lança seu canal no YouTube. Estou animada e confiante, revela a apresentadora da Rede TV sobre um novo projeto. Há 20 anos no ar na TV, Luciana Gimenez, apresentadora do Luciana By Night e Super Pop, está com um novo projeto, o seu canal no YouTube, o canal Luciana Gimenez, que estreia nesta terça-feira, dia 22, ao meio-dia. A primeira entrevista será com a sensitiva Márcia Fernandes. Márcia também vai falar o que podemos esperar para 2021 e faz a previsão para alguns famosos, como Xuxa, Bruno Marquezine, Ludmilla, Gustavo Lima e você, Gustavo Lima, Cauã Raymond, Rafa Kalimann, Maísa, entre outros. Em suas previsões, por exemplo, ela conta que Xuxa tem um ano de desapego e encerramentos. Fala sobre o novo amor de Gustavo Lima e você, alerta de uma traição de alguém muito próximo para Rafa Kalimann e ainda adianta que Bruno Marquezine poderá ter problemas no decorrer do próximo ano. Sobre o canal, Luciana adianta. O público tem me cobrado sobre me abrir mais, mostrar quem sou realmente, então decidi fazer isso nesse meu canal. Nele, vamos ter entrevistas, brincadeiras, vou mostrar minha rotina e falar de partes da minha vida que nunca abri para ninguém. Estou animada e confiante, revela a apresentadora da Rede TV. Ex-BBB é internado às pressas com coronavírus. Victor Hugo estava passando férias em um resort em Maceió. Victor Hugo, ex-participante do Big Brother Brasil 20, foi internado às pressas em Maceió, Alagoas, com suspeito de infecção por coronavírus. Segundo a apuração da revista Quem, o psicólogo está com coronavírus. Victor Hugo estava passando férias em um resort no local. O ex-BBB está internado no Hospital Metropolitano de Alagoas. Márcio Smelling rebate acusações e diz que Dani Calabresa agiu por vingança. Em entrevista ao Domingo Espetacular, Márcio Smelling afirma que provará a inocência e confessa que teve relações com subordinadas. O humorista Márcio Smelling rebateu neste domingo as acusações de assédio recebidas pela atriz Dani Calabresa, cujo nome verdadeiro é Daniela Giusti, durante uma entrevista concedida ao jornalista Roberto Cabrini no Domingo Espetacular da Record TV. No bate-papo, gravado neste sábado, no Rio de Janeiro, Smelling afirmou que Dani Calabresa agiu por vingança.
Trabalhamos juntos no Zorro e na escolinha também. É uma relação de amizade, de respeito e intimidade. Essa relação foi totalmente tranquila e normal. Não é obcecado por ela. Foi tranquilo e normal até mais de 2019, quando tivemos um desentendimento profissional. Hoje estou sendo taxado de assediador, principalmente porque o nome que aparece é o da Dani Calabresa. A revista diz que eu teria agido com violência contra a Dani Calabresa, que eu a teria apertado no canto. Isso não aconteceu, se defendeu. Márcio diz que não atacou Dani Calabresa em nenhum momento. Quando questionado por Cabrinho sobre o que aconteceu entre ele e Dani Calabresa, Márcio responde: eu só falo na justiça porque vou estar expondo a Dani Calabresa e a mim mesmo. Não seria nada parecido com isso, publicação da revista. Essa narrativa é totalmente mentirosa. Não é nem fantasiosa, é mentirosa. Em off, testemunhas que não aparecem, ninguém assume essa. Em off, testemunhas que não aparecem, ninguém assume essa narrativa. Márcio diz que teve relações com subordinados, mas que tudo foi consensual. Relações muitas vezes longas, um ano, dois. Ao ser confrontado pelo jornalista, se não tivesse poder, se essas pessoas teriam tido relações com ele, Márcio respondeu: hoje entendo que é uma zona cinzenta. Pode ter sido pessoas que tiveram relações comigo querendo ganhar algo, mas não ganharam. Assumo que meu erro foi ter me relacionado com pessoas que trabalharam comigo ao mesmo tempo sendo chefe dessas pessoas. O diretor humorista que diz que hoje virou sinônimo de assediador e que espera que o caso vá parar na justiça. Como alguém que foi acusado de algo tão grave tem que ficar empurrando para que o processo vá para a justiça? Se eu tivesse feito essas coisas e ficar empurrando por justiça, por que uma advogada vem a público acusar uma pessoa de destruir a honra de forma tão vil e leviana sem um processo processado? E não, quem começou o processo fui eu. Meus advogados que tiveram que interpelar a Dani Calabresa, afirma. Elisângela criticada por comparar vacina obrigatória a estupro irresponsável. O posto de Elisângela é uma injeção sendo aplicada em um braço. Por mais que se saiba que a vacina é a medida mais eficiente para conter a Covid-19, o tema ainda causa muita controvérsia. A atriz Elisângela gerou uma polêmica no Instagram ao tocar no assunto. A artista que falou mal da Globo em uma live com Maria Zilda Bethlen fez uma publicação comparando a vacinação obrigatória a um estupro. O posto de Elisângela é uma injeção sendo aplicada em um braço, e estava escrito: penetração forçada, sem consentimento, é estupro. Meu corpo, minhas regras, a atriz escreveu na legenda. A publicação incomodou muitos seguidores artistas, que está no ar na reprise de A Força do Querer. Algumas pessoas declararam que iam deixar segui-la, e outras fizeram contrapontos nos comentários. É tão talentosa, uma profissional exemplar, mas põe em risco outras pessoas é fora do comum. Veja seus amigos de profissão passando por internações por conta do vírus. Que respeito sua posição partidária, mas não te entendo quando falamos de vida, comentou um seguidor. Irresponsável é a palavra, ainda mais que é uma pessoa pública. Não quer tomar? Não tome, mas não espalhe isso. É doloroso para pessoas que já perderam meus parentes e amigos e estão aguardando esta vacina, escreveu outro. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, exclusivo. Final da Fazenda faz sua primeira vítima. Game dos Clones de Sabrina Sato já começou a ter queda de audiência após o fim do reality show. A Fazenda foi um sucesso, inclusive seus altos índices de audiência levantaram vários programas da programação da Record TV. Um deles foi o novo programa de Sabrina Sato, Game dos Clones, que ia ao ar logo após a atração rural. Enquanto isso aconteceu, o programa da Japa, que é uma parceria da Record com a Amazon, foi muito bem, dando altos índices de audiência. Vale ressaltar que, mesmo assim, notava-se que Sabrina recebia horários sempre com a audiência por volta dos 13 pontos no Ibope, e chegava a cair para 7, com 10 minutos no ar. Só que na noite da última sexta-feira, já sem a Fazenda para lhe dar apoio moral, o programa de Sabrina se chegou a bater 2,9 de audiência, mostrando o que essa colunista já havia avisado antes de sua estreia, que por si só teria problemas para segurar bons números. Em tempo, logo no começo do Game dos Clones, esta coluna também soube que alguns jornalistas foram contratados pela Amazon para divulgar o programa, mas em contrapartida não poderiam falar mal da atração. Lá vem a noiva. André Surak se casa com Thiago Lopes em Santa Catarina. Os pombinhos celebraram a união em uma cerimônia intimista ao ar livre. Enfim, casados. Os pombinhos André Surak e Thiago Lopes oficializaram a união na tarde
desta segunda-feira, dia 21. A cerimônia discreta aconteceu ao ar livre, uma pousada em Praia Grande, em Santa Catarina. Como a Andressa já tinha anunciado antes, a celebração da união foi apenas entre os dois. Uma equipe reduzida de maquiagem, cabelo, fotografia e vídeo registrou alguns momentos nas redes sociais. Mais cedo, ela postou alguns registros da pousada, onde a cerimônia foi realizada, e se sentiu ansiosa para a noite de núpcias. No dia do casamento do cartório, estão apenas convidados muito íntimos. Eu e meu noivo decidimos não fazer festa de casamento com convidados para evitar aglomerações de pessoas sem respeito a quem está com Covid-19 e aos familiares que perderam seus entes queridos, explicou aqui no começo do mês. Andressa e Thiago vão passar a lua de mel em um hotel de luxo na República Dominicana. Anitta mostra bumbum nos bastidores de parceria com Pabllo Vittar e Luísa Sonza. Lançamento de modo turbo acontecerá nesta segunda-feira às 9 horas da noite. Quer dizer, já aconteceu no caso. Anitta compartilhou mais algumas fotos vídeos dos bastidores de modo turbo, música em parceria com Pabllo Vittar e Luísa Sonza, que foi lançada nesta segunda-feira às 9 horas da noite. Nas imagens, Anitta aparece rebolando com seu modelito inspirado nas skins de jogos. A parceria entre as cantoras vazou nas redes sociais antes da hora. A gente vai até o inferno achar quem vazou essa foto, escreveu Luísa Sonza no Twitter na sexta-feira. Gustavo Lima homenageia a mãe no aniversário de sua morte. Pior dia para mim. Sebastiana Maria de Lima morreu aos 66 anos, 4 dias após o casamento do cantor com Andressa Suíta, em 2015. Gustavo Lima fez uma homenagem para sua mãe, Sebastiana Maria de Lima, que morreu em 2015. O sertanejo postou uma foto antiga em um vídeo em que Sebastiana aparece fazendo elogios a ele durante uma participação no Domingão Faustão. Que dia chato, cheio de saudades e dor. Hoje faz 5 anos que minha mãe faleceu. É o pior dia do ano para mim. Saudades dessa casinha de pau a pique, taipa de mão, onde eu e todos os meus irmãos nasceram. Onde éramos felizes com um pouco, com o que meu pai plantava. Muito orgulho de ser filho de um tratorista e uma lavadeira. Só Deus sabe o que passamos. Cuida de mim aí de cima, mãe. O bicho tá pegando aqui embaixo, escreveu o cantor. No vídeo postado por Gustavo Lima, Sebastiana, que morreu aos 66 anos, fala sobre o cantor. A gente amava ele demais, mesmo. Ele era um menino levado, mas sempre foi um menino bondoso, carinhoso com a gente, humilde, disse a mãe do sertanejo, que morreu 4 dias após seu casamento com Andressa Suíta em 2015. Palmeira Onofre volta a ser internada. Culinarista teve infecção urinária e não tem previsão de alta. Palmeira Onofre, de 89 anos, voltou a ser internada neste domingo. De acordo com o comunicado do hospital alemão Oswaldo Cruz, em São Paulo, a veterana está com infecção urinária e seu quadro de saúde é estável. Ela, no entanto, ainda não tem previsão de alta. Palmeirinha já havia passado por uma internação por conta do mesmo problema no final de outubro. Na ocasião, ela ficou 6 dias no hospital para tratamento. Confira a íntegra do comunicado. O hospital alemão Oswaldo Cruz informa que a paciente Palmeira Neres Onofre, a Palmeira, encontra-se internada na instituição desde o final da tarde de ontem, 20 de dezembro, para tratamento de quadro de infecção urinária. A paciente se encontra estável, clinicamente, sem previsão de alta. Exclusivo de O Dia, na coluna da Fábio Oliveira, quero ser a ligação do povo com poder público, diz Tino Júnior. A apresentadora revela que a família é seu maior patrimônio. Assume ser um indivíduo desconfiado, quieto e tímido, e que sonha para realizar seus projetos. Tino Júnior é um dos radialistas mais populares do Rio, quando recebeu a proposta para apresentar o Balanço Geral na Record TV Rio. Profissional multifacetado, Celestino de Azevedo Viva e Júnior foi lá e provou seu amor. Quero ser a ligação do povo com poder público. Quanto mais pessoas, quanto mais causas eu puder abraçar e puder ajudar, melhor. Aos 45 anos, e em plena forma física, o português é querido pelas telespectadoras do programa, mas jura que não é mais tão assediado pelo público feminino quanto no passado.
Para 2021, o apresentador naturalizado brasileiro espera que seja um ano de reequilíbrio. Vamos à entrevista da Fábio Oliveira com Tino Júnior. F.O. Você começou no rádio. Como foi a transição para a TV? T.J. A transição do rádio para a TV foi tranquila. Eu fui recebido por uma equipe muito boa, muito legal. Uma galera que me deixava tranquilo, que fez tudo para que eu conseguisse me adaptar o mais rápido possível ao meio da TV. É claro, eu sou um indivíduo acelerado, ansioso. Tinha que controlar minha ansiedade e o meu frio na barriga. Existia também a preocupação em não dar certo na TV. É normal, mas a equipe me ajudou muito. F.O. Você está à frente do Balanço Geral Rio, que é um programa policial. Já foi ameaçado? T.J. Eu já recebi alguns comentários em tom de ameaça, mas nada sério. Eu tenho comigo alguns princípios e acho que para tudo tem limite. Até para você narrar a prisão de um bandido, até para você criticar alguém. Eu hoje consigo dar notícia e comentar sem agredir a ponto de alguém querer me matar. Acho que quando se fala a verdade, e essa verdade está desprovida segundo intenções e de interesses escusos, qualquer um dos lados vai olhar para você e falar, o cara está sendo justo. T.J. F.O. Nos tempos áureos da FM Dia, a fama do Tino era de pegador. Agora você se casou e sossegou. Que importância tem a família na sua vida? T.J. A família é o meu maior patrimônio, é a minha vida. Eu ganhei um presente da minha esposa, que é o Miguel. Minha esposa é uma pessoa incrível, que realmente soma demais na minha vida. A gente vive pensamentos, alegrias, tristezas. É uma parceria de vida. E encontrei a minha esposa no momento certo, quando eu estava pronto para isso. Já havia maturidade, tranquilidade e já tinha me divertido muito, aprontado muito. Acho que a família veio na hora certa. Hoje é dedicação total. Quem é pai, quem é mãe, exatamente do que eu estou falando. É uma vontade enorme chegar em casa, de ser melhor a cada dia, de encher a família de orgulho, de oferecer uma estrutura para que a família possa ter tranquilidade. F.O. Você tem um filho pequeno. Que valores quer passar para ele? T.J. Falando especificamente do Miguel, a minha maior preocupação é dar a melhor educação para ele, porque depois que eu perdi meu pai, alguns sentimentos ficaram mais aflorados. Hoje, a maior certeza que eu tenho é que só existe uma herança na vida, que é a educação que a gente deixa para os nossos filhos. E tem a segunda também, que são os bons momentos que a gente vive. Eu vejo que herança não tem nada a ver com material, tem a ver com informação, com educação, com bagagem, com ensinamentos de vida. Então hoje, eu sou um indivíduo extremamente preocupado em dar o bom exemplo, dar a boa educação e não virar para o meu filho e falar, faça o que eu falo, mas não faça o que eu faço. A gente tem que dar exemplo. Ele tem 3 anos e uma coisa que eu e a Gabi já começamos a mostrar muito para ele é o valor da verdade. Por pior que seja, ele sempre deve falar a verdade e a gente não abre mão disso. Outra coisa que a gente preza muito aqui em casa é o uso de adjetivos. A gente não troca adjetivos pejorativos em casa. E vamos ensinar para ele que não se deve adjetivar as pessoas, não se deve rotular. A gente deve tratar todo mundo com tranquilidade, paciência e educação. Quero mostrar para ele o valor da honestidade e que vale a pena ser honesto e que o mundo é dos honestos e que se a gente plantar, vai colher. Não tem como plantar laranja e nascer abacaxi. F.O. Você teve Covid-19 recentemente. Como foi? Qual foi a sua maior preocupação? T.J. Nós tivemos, eu e a Gabi. O Miguel não. A Gabi se sentiu mais. Ficou com taquicardia, teve até um inchaço no rosto e muitas dores no corpo. Eu, graças a Deus, tive uma leve dor na perna. Perdi o olfato. Não tive febre, me recuperei bem, muito rápido. Minha maior preocupação é com as pessoas que se compliquem e não tenham atendimento. Essa doença, infelizmente, é uma caixa de surpresas. Cada pessoa reage de uma forma. E quando a gente recebe o resultado do exame positivo, a gente fica sempre preocupado. E aí é a fé. Mas me preocupa, porque a gente está vivendo no final de 2020 com um número crescente de casos, a politização da doença, da vacina. Me preocupo muito com a minha mãe, que já tem idade, com a minha avó, que passou dos 90. São preocupações que ficam na nossa cabeça. F.O. Como é o Natal na sua casa? T.J. Natal aqui em casa, graças a Deus, desde o ano passado, passou a ser na nossa casa, na minha casa. Aí vem minha mãe, minha avó, minha irmã, minha sogra, meu sogro, minha cunhada, meu sobrinho. E a gente junto aqui, é alegria, é a coisa de Natal de família.
A gente sempre fala que não vai fazer muita comida para não sobrar. Mas sobra, e a gente passa depois quase uma semana comendo aquela comida toda. Alegria, brincadeira, risos, presentes para as crianças. Para os adultos, a cada ano que passa, os presentes vão ficando mais escassos. Primeiro, porque a situação financeira do país vai descer na ladeira. E segundo, porque eu, pelo menos, gosto de comprar os meus presentes. Não é que eu não gosto de dar presente, é que eu não me importo se não ganhar. Nós adultos valorizamos mais o momento do que propriamente o presente. Porque você vai comprar uma lembrancinha para todo mundo, algo que nem vai agradar tanto. Estar presente é muito mais importante. Natal é uma celebração de amor, porque é a data que o Miguel mais gosta. É uma das datas que eu mais lembro do meu pai. E é claro que ele faz falta, porque são 3 anos e pouco sem ele. É feliz e tem que ser feliz, mas com uma lembrancinha muito forte. Hoje a dor é menor, mas a saudade é do meu pai. F.O. Você vive sendo clicado na rua e sempre a cena de bom humor. Os paparazzi não te incomodam mesmo? D.J. Os paparazzi não me incomodam. Ali, com a câmera na mão, tem um chefe de família, um trabalhador. Que bom que tem alguém me fotografando. É um sonho. E vamos fotografar com a família no shopping. Que bom que eles me reconhecem, fotografam. É um motivo de orgulho. Adoro tirar foto com as pessoas que me reconhecem. Quando o paparazzi me fotografa, ou fotografa minha família, eu fico todo orgulhoso e feliz. E além disso, eu enxergo ali profissionais, pessoas que estão ganhando a vida de maneira digna. Não vejo nada demais e fico muito triste quando vejo pessoas que têm fama, que atingiram o reconhecimento e se incomodam de ser fotografadas em locais públicos. Caramba, é um local público. Dou o maior carinho. Acho que são profissionais, pais de família e são sempre muito educados e simpáticos comigo. F.O. Você já apresentou hoje em dia? Tem vontade de assumir um programa nacional na Record? T.J. A questão nacional é uma decisão sempre da empresa, do gestor, de quem enxerga a empresa como um todo. Então, se a empresa enxergar em mim, um apresentador nacional, de rede, eu estou dentro. Sou apaixonado pelo Rio de Janeiro. Amo fazer o balão geral. São horas que eu passo ali me divertindo, concentrado, às vezes triste com as coisas que acontecem. Eu tenho muito prazer. Tenho muito prazer em fazer o balão geral. É a minha vida. E eu estou à disposição da Record, dos nossos diretores e gestores. Se precisarem de mim na rede, se disserem, Tino, você precisa fazer um programa de rede. Eu não penso 2 vezes. Vou na hora. Eu sou um cara que adoro desafios. Adoro ser desafiado. Gosto muito de São Paulo. A gente está sempre em São Paulo por uma questão pessoal e sem compromissos profissionais. Então, quando a gente pode, a gente vai para lá. Nós gostamos de ficar lá. São Paulo é uma cidade que eu curto muito. Eu e minha família, nós somos muito felizes lá também. F.O. Que presente você gostaria que Papai Noel trouxesse para os brasileiros? T.J. Eu queria que Papai Noel trouxesse consciência e respeito aos admiradores deste país, de verdade. Eu queria que Papai Noel trouxesse políticos. E eu estou falando de todo mundo, não de A, B ou C. Nem quero dar a entender que estejam realmente comprometidos com o povo, com o país. Como eu quero ver este país melhor. Como eu quero ter o orgulho de ser brasileiro. Ver o crescimento deste nosso país. Ver a diminuição da desigualdade. É muito triste quando eu falo na TV que alguém foi baleado numa favela. Quando eu mostro a realidade da favela. Existe uma romantização das favelas. E é duro para quem vive lá. Só vive lá. Só quem vive lá pode falar. Eu não estou credenciado para falar sobre favela. Mas na minha visão, pela experiência que eu adquiri no decorrer da minha vida. E pelas vezes em que eu estive nas diferentes áreas carentes do Rio de Janeiro, eu fico tocado quando eu vejo pessoas vivendo sem condições. Acho que a gente precisa de mulheres e homens comprometidos para mudar a realidade dessas pessoas. Me arrisco a dizer que a gente precisa de um plano nacional de educação. A gente precisa de investimento maciço em educação para começar a virar o jogo. F.O. Você sempre cuidou do corpo com lutas e exercícios. Como é a sua rotina? Adoro treinar, me faz bem para minha cabeça. Não é uma questão de corpo, é uma questão de cabeça. Musculação 3 vezes por semana, aeróbico 2 vezes por semana e jiu-jitsu de 5 a 7 vezes por semana. Gosto muito, o Miguel faz judô e natação 2 vezes por semana. Até agora ele gosta, nunca vou forçar nada, vou deixá-lo sempre à vontade, mas ele gosta muito. F.O. Tino é melhor, apresentador, pai, filho ou marido? T.J. Eu me esforço muito para ser o melhor pai, filho e marido. E claro, apresentador também.
É difícil porque eu tenho que escolher um. Apresentador eu já corto, porque eu nunca vou dizer que eu sou o melhor. Eu sou um apresentador em construção. Se eu tiver que escolher um, acho que eu sou um pai muito presente, muito apaixonado. Éfio, você recebe cantadas de homens? Como lida? Não é muito comum, mas acontece, já aconteceu. Eu lido numa boa, não respondo porque acho que não precisa, sou casado. Ainda que se eu fosse solteiro, mas sou casado, não leva mal, acho que faz parte. Respeito muito a orientação de todo mundo. Da mesma forma que não respondo cantar de homem, não respondo de mulher, fique bem claro. Acho divertido, fico lisonjeado, fico feliz. Que legal, né? F.O. E o assédio feminino? Ainda é grande, mesmo sabendo que você é casado? T.J. Diminuiu muito, muito. É quase zero, é nulo. Eu atribuo isso ao fato de eu ter mudado perfil, de trabalhar com informação, com notícia, de abraçar casos ali na televisão, casos e causas. Eu acho que eu sou visto hoje como um pai, um marido e um amigo. F.O. Em diversas reportagens de rua, as pessoas gritam seu nome. Como você enxerga essa manifestação de carinho? T.J. Felicidade total. Eu tenho uma pretensão profissional que é, enquanto estiver no balanço geral, é ser a ligação entre o povo e o poder público. Não quero colocar o povo contra o poder público e também não quero ficar massacrando os gestores. Quero ser a ligação do povo com o poder público. Quanto mais pessoas, quanto mais causas eu puder abraçar e puder ajudar, melhor. E quando essas pessoas gritam meu nome numa reportagem, eu fico feliz da vida, fico emocionado. F.O. Alguma vez já puxaram seu tapete brasileiro? T.J. Não, graças a Deus. A gente tem uma base sólida, tem uma direção firme e não tem espaço para isso. F.O. Como você se vê daqui a 10 anos? T.J. Eu me vejo trabalhando na minha melhor forma profissional, na minha melhor forma física. Me vejo maior, tenho sonhos e vou conquistá-los. F.O. Quem é o Tino Júnior? T.J. Tino Júnior é o Celestino Júnior. Fui batizado no meu primeiro emprego em rádio aqui no Rio de Janeiro. Eu tinha um diretor chamado Marcelo Silva que falou: pô, esse nome no rádio acho que não vai ficar muito bom. Vamos mudar esse nome? Eu dei a sugestão do Tino, ele gostou. E o Tino Júnior me define. Eu abracei o apelido. Eu sou um cara extremamente determinado. Nunca tive conhecimento para entrar no rádio, mas eu fui colocando pedrinha por pedrinha, trabalhando, e hoje me vejo em um dos principais grupos de comunicação do país, trabalhando numa televisão realizada profissionalmente, graças ao meu esforço, graças à minha dedicação e graças aos meus sonhos. Sonhar é fundamental. O Celestino, ou o Tino, é um cara que sonha e acredita de verdade nos sonhos. Inclusive, a minha frase predileta é: a felicidade é o troféu dos corajosos e que nós somos do tamanho dos nossos sonhos. Então, a gente tem que ter coragem para correr atrás do que a gente quer. Por mais que digam que nós somos malucos ou que não seremos capazes, a gente tem que acreditar. Triunfar na vida é acreditar no impossível. Uns chamam de fé, outros chamam de do que quiser, mas eu acredito no que pode parecer impossível para muita gente. Os meus sonhos são pautados no impossível. Se sonhar o óbvio, eu seria mais um. Então, o Tino é um cara que sonha. Graças a Deus, corre atrás, tem disposição e tem garra. F.O. E o que mais? T.J. Sou indivíduo, desconfiado, quieto, tímido, família. As pessoas dizem que eu tenho um coração grande, não sei. Até porque quando a gente quer fazer bem alguém, a gente não deve falar. Então eu tenho muito cuidado com isso. A gente não deve ficar divulgando as coisas boas que a gente faz. Devemos divulgar o bem, mas não se autopromover com o bem que fazemos aos outros. Quando você fica dizendo o que fez, o que doou, o que deu, isso acaba até diminuindo quem precisa. É fundamental fazer e não contar a ninguém. E a última pergunta da Fábio Oliveira. O que você espera de 2021? T.J. Espero que 2021 seja um ano mais tranquilo que este. Pelo que eu estou vendo, o primeiro trimestre vai ser bem agitado. E eu digo tranquilo pela questão da Covid-19. Um ano de muitas perdas familiares, pessoas que estão indo. Esta semana a gente teve a perda do Bianido, do Fundo de Quintal, do Eduardo Galvão também. Enfim, amigos, parentes de amigos,
um ano de muitas perdas financeiras também. Espero que 2021 seja um ano de reequilíbrio, que as coisas comecem realmente a andar. E eu acredito que sim, que o mundo vai começar a andar em 2021. Tenho muita fé nisso. Eu acho que não é o momento de projetar, de sonhar sim, mas sonhos são íntimos. Sonho, a gente não divide, a gente sonha e realiza. Projeto, a gente pode dividir. Eu acho que o ano que vem é um ano de crescimento. Então, meu projeto é crescer, consolidar ainda mais o balanço geral, envolver ainda mais as pessoas naquele debate diário que eu faço, nas reflexões que eu tento puxar todos os dias para que a sociedade reflita sobre os nossos problemas, para que a gente tenha atitude e coragem de cobrar. Quero ser um homem melhor do que eu fui em 2020. Bom, essa foi a entrevista da Fábio Oliveira, colunista de um dia, com o apresentador da Record TV do Rio de Janeiro, Tino Júnior, apresentador do Balanço Geral Rio, que é toda tarde, de segunda a sexta, das 10 para o meio-dia até as 3h15 da tarde, mais ou menos. Sua experiência com a Covid-19. A atriz disse ter se contaminado após um encontro com uma amiga em um café. A atriz Itaguese revelou que ficou assustada quando soube que estava com a Covid-19. Ela, que já se curou, afirmou que, apesar de ter sentido sintomas leves por 2 dias, nunca havia sentido mal daquele jeito. Nunca tive febre nem falta de ar, mas saí da cama para ir ao banheiro já me cansava. Aí fui fazer o exame e deu positivo. Depois desses 2 dias não senti mais nada, revelou a atriz em entrevista para a coluna de Patrícia Corrente. A atriz disse que cumpriu o isolamento à risca, mas que suspeita ter se contaminado após um encontro em um café com uma amiga. Na única vez que resolvi tomar um café num lugar, tirei a máscara e troquei palavras com uma amiga que estava distante. Foram menos 10 minutos, contou ela, que também fez um apelo para as pessoas se cuidarem. É um segundo mesmo de descuido. Foi um vacilo, uma besteira. A gente tem que respeitar esse vírus. É algo que mata e dá sequelas seríssimas, contou. Aliás, a Rita Guess, que é campineira, né? Ela é de Campinas, no interior de São Paulo. Filho de Marco Rica comemora a alta do pai. Eternamente grato. A ator estava internado com Covid-19 e recebeu alta hospitalar neste domingo. Felipe Rica, filho do ator Marco Rica e de Adriana Esteves, usou o Instagram para agradecer o apoio dos amigos e seguidores durante o tempo em que o pai esteve internado na Casa de Saúde São José, no Rio de Janeiro, com Covid-19. Marco Rica, de 58 anos, recebeu alta neste domingo. Obrigado por todas as mensagens. Hoje minha família está em casa, com saúde, comemorando a vida. Sou eternamente grata a tudo e todos que fizeram parte disso, escreveu Felipe nos stories do Instagram. Felipe também teve Covid-19. Ele foi o único familiar que conseguiu ver Marco Rica enquanto o ator estava na unidade de terapia semi-intensiva. Agora deixa eu tomar uma aguinha. Nisette Bruno morre no Rio, vítima de Covid-19. A atriz estava internada na unidade de terapia intensiva, UTI da Casa de Saúde São José, no Maitá, zona sul do Rio. A atriz Nisette Bruno morreu na manhã deste domingo, dia 20, aos 87 anos. Ela estava internada com Covid-19 na unidade de terapia intensiva, UTI da Casa de Saúde São José, no Maitá, zona sul do Rio. De acordo com o boletim médico divulgado neste domingo, dia 20, o estado de saúde de Nisette é considerado muito grave. Ela estava sedada, dependente de ventilação mecânica. O velório será na segunda-feira, dia 21, às 11 horas da manhã, fechado para a família e amigos próximos. A cremação será às 1h30 da tarde, no cemitério da Penitência, no Caju. As cinzas vão ser levadas para o jazigo da família em São Paulo, onde está enterrado o ator Paulo Lar. A informação da morte foi confirmada pelo hospital por volta da 1h20 da tarde. De acordo com a Casa de Saúde São José, ela morreu por complicações decorrentes da Covid-19. A Casa de Saúde São José informa que a atriz Nisette Bruno, que estava internada no hospital desde 26 de novembro de 2020, faleceu hoje, quer dizer, domingo, né, às 20 para o meio-dia, devido a complicações decorrentes da Covid-19. O hospital se solidariza com a família neste momento, diz a nota de divulgação do hospital.
A filha de Nissete Bruna, também atriz vascular, fez uma corrente de oração nas redes sociais para a recuperação da mãe. Na última publicação, ela deixou um recado aos familiares de pacientes de Chorna Vaz e agradeceu o trabalho dos profissionais de saúde. Minha mãe, minha vida, meu amor. Hashtag te amo, mãezinha. Hashtag Deus cuida da minha mãe. Oração para a Nissete e para todos os doentes de Covid, fortalecimento para os familiares e para as equipes de saúde que estão trabalhando incansavelmente. Gratidão a todos. Relembre trajetória. Nissete Xavier Miessa nasceu em Niterói, no Rio de Janeiro, no dia 7 de janeiro de 1933. Começou a carreira ainda pequena, aos 4 anos, em um programa infantil na Rádio Guanabara, atualmente Rádio Bandeirantes do Rio de Janeiro. Ela dizia que, até por isso, resolveu adotar o sobrenome da mãe, Eleonor Bruno Xavier, de família com tradição artística. Com cerca de 9 anos de idade, a jovem tomou gosto pelo teatro ao ingressar no grupo da Associação Cristã de Moços, ACM. Depois disso, passou pelo Teatro Universitário e pelo Teatro do Estudante, criado pelo ator Pascoal Carlos Magno. Aos 14 anos, já era atriz profissional na companhia Lucina Odilon, da atriz Lucina de Moraes, na qual estreou na peça A Filha de Óleo. Pela atuação como Ornella, recebeu o prêmio como atriz de revelação da Associação Brasileira de Críticas Teatrais. A paixão pelo teatro também teve reflexo na vida pessoal. Aos 19 anos, conheceu Paulo Goulart, com quem compartilhou quase 60 anos de casamento, ao contracenar com o ator na peça Senhorita Minha Mãe, no Teatro de Alumínio, futuro Paço Municipal, em São Paulo. Os dois se casaram 2 anos depois, em 1954, e ficaram juntos até a morte de Paulo, em 2014. Juntos, tiveram 3 filhos que seguiram a carreira dos pais, Paulo Goulart Filho, Bárbara Bruno e Bete Goulart. Eu e Paulo tínhamos uma afinidade cênica muito grande, tanto que nos conhecemos em cena, né? Disse a atriz. Trabalhar juntos era muito bom, porque tínhamos a mesma seriedade. Sabíamos separar a nossa relação. Quando estávamos em cena, éramos personagens, e não a nossa individualidade. O casal também fundou em 1953 a companhia Teatro Íntimo de Nissete Bruno, que teve participação de nomes como Antônio Carreiro e Vamor Chagas. Pouco tempo antes, começou também sua carreira na televisão. Em 1950, com a estreia da TV Tupi em São Paulo, participou de recitais de Dete Arcos. Tudo isso era a época de televisão ao vivo. Não havia ainda o videotape. Nós fazíamos televisão como fazíamos o teatro. Era um teatro televisionado, afirmou Nissete. Com o videotape, começou-se a criar uma nova linguagem de atuação em televisão. Na emissora, atuou na primeira adaptação do Sítio do Pica-Pau Amarelo, exibida entre 1952 e 1962. Anos depois, estrelaria uma segunda versão da obra de Monteiro Lobato, produzida pela Globo entre 2001 e 2004, como Dona Benta. O diretor Roberto Talma queria que a Dona Benta tivesse uma identificação com a criança de hoje, mas preservando a essência da personagem, contou sobre a atuação. Achei muito interessante a ideia de ela se comunicar com o Pedrinho via internet, e ao mesmo tempo dizer uma neta. Olha, tem tempo que você não me escreve uma carta ou um bilhete. Não devemos nos comunicar só por meio do computador. A emoção da escrita é muito grande e eu quero sentir essa sensação. Fiquei conhecida pelo público como Dona Benta. Após trabalho na TV Continental com Paulo Goulart, estreou em sua primeira novela com Os Fantoches, em 1967, na TV Excelsior. Voltou então a Tupi para grande sucesso, como Meu Pé de Laranja Lima, em 1970, Éramos Seis, em 1977, e Como Salvar Meu Casamento, em 1979, Inacabada, pois a novela foi a última da extinta emissora. Aliás, a penúltima, né, porque a última mesmo foi a novela Drácula. Porém, essa também foi inacabada, porque a Tupi fechou seu departamento de dramaturgia, de teledramaturgia. E aí a novela teve continuidade na Band, como a novela Um Homem Muito Especial, que na verdade é a continuação da novela Drácula, utilizando o mesmo elenco da novela da Tupi, que seria a novela Drácula. Aliás, a novela teve só 2 episódios, a novela Drácula da Tupi, e teve continuação com o restante dos episódios na Band, com a novela Um Homem Muito Especial.
Mas vamos lá, vamos voltar aqui a Nissete. Nissete foi para a Globo em 1981, após convite do diretor e ator Fábio Sabag para fazer parte do elenco seriado Obrigado Doutor, com a Freira Júlia, auxiliar do protagonista, interpretado por Francisco Urco. Na emissora, sua primeira novela foi Sétimo Sentido, em 1982, Jeanette Claire. Na obra, deu vida a Sarah Mendes, Manda Paranormal, de Jean Duarte. Depois esteve em Louco Amor. Nosso Louco Amor, nananana. Louco Amor, da Gangue 90, sabe, Sudeste, né? A novela Louco Amor, de 1983, Gilberto Braga, na qual interpretava a cozinheira Isolda. É uma personagem interessantíssima, que guardava o segredo da novela. Foi um trabalho muito contido. Só no fim é que a personagem tinha uma grande cena, na qual se esclarecia o grande mistério da história, disse sobre o trabalho. Ao longo dos anos, integrou elencos de novelas como Selva de Pedra, em 1986, Rainha da Sucata, em 1990 e Mulher Jair, em 1993. Em 1997, interpretou sua primeira vilã em novelas da Globo, A Malvada Úrsula, em O Amor Está no Ar. Love is in the air, tan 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 tan, love is in the air. Depois de anos no novo sítio do Pica-Pau Amarelo, voltou a novelas em 2005 com uma Ofélia de Amor Gêmea, de Valcir Carrasco. Carinho, alma gêmea, bate coração. Depois esteve em outra obra do autor, Sete Pecados, em 2007, como Juju, o grande amor do personagem Jair Fontoura. Nos últimos anos passou por novelas como A Vida da Gente, em 2011, Salve Jorge, em 2012. Jorge vem de lá da Capadócia, Joia Rá, em 2013, I Love Paraisópolis, em 2015 e Pega Pega, em 2017. Em 2020, foi homenageado na versão da Globo de Aramus Seis, ao interpretar a Madre Joana, uma feira que na reta final encontrava Lula, personagem de Glória Pires, personagem que deu vida na original da TV Tupi. Mesmo com sucesso na televisão, a atriz nunca deixou o teatro, integrou a maior parte dos principais grupos do país, recebeu prêmios e foi celebrada. Ainda em Nissete Bruno, corpo de Nissete Bruno é velado no Rio de Janeiro. Primeiro a chegar ao local foi a atriz Beth Goulart, filha de Nissete, que foi vítima da Covid-19 aos 87 anos. O corpo da atriz Nissete Bruno começou a ser velado às 11 horas da manhã, no crematório da Previdência, no cemitério do Caju, na zona portuária do Rio de Janeiro. A cerimônia de despedida foi aberta somente à família da atriz, que não resistiu às complicações da Covid-19 na manhã deste domingo. A primeira a chegar ao local foi a atriz Beth Goulart, filha de Nissete. Em seguida, Paulo Goulart, filho, também chegou ao crematório para se despedir da mãe. Os atores François Furton e José Beristani, amigos de longa data de Nissete, também estiveram presentes na despedida. Após o velório, as cinzas serão levadas para o jazigo da família, no cemitério da Consolação em São Paulo, onde o marido de Nissete, Paulo Goulart, está enterrado. Nissete e Paulo foram casados de 1954 até a morte dele em 2014. Mãe de Beth Goulart, Bárbara Bruno e Paulo Goulart filho, Nissete Bruno foi pioneira na TV. Sua trajetória de Nissete Bruno marcou a vida de muitos brasileiros, em programas como a segunda versão de Sítio Pica-Pau Amarelo e as novelas Alma Gêmea, O Profeta, Tititi, Órfãos da Terra e Éramos Seis. A seguir, você vai conferir as notícias da coluna Notizap, Destaque Bizarro e a última do JA. O Jornal André Amorim volta já já. Não saia daí. Eu volto. Você sabe o que a Flusão tem? Tem piso pra sala, tem. Tem móveis de madeira, tem. Materiais de construção, tem. Decorar sua sala também. Tem preço como ninguém. Só vem. Sua história pode mudar. Seu visual pode mudar. Seu cabelo pode mudar. Mas não pode ressecar. Novo Niele Gold Bomba de Hidratação Chocolate. Com extrato de cacau e max queratina pra você. Uma explosão de hidratação. Chega de cabelo seco. Agora é bomba. Vai ser sim ou não. O
Uma dica? A gente pode mudar, mas sem deixar de hidratar. Novo Niele Gold, bomba de hidratação chocolate. Resultado imediato. No trânsito é assim. De um lado, você respeita os limites de velocidade. Do outro, diminui as chances de um acidente. De um lado, você não mistura bebida e direção. Do outro, você deixa o trânsito mais seguro. Se você mantém distância do motociclista, promove uma boa convivência. E se você sinaliza quando vai trocar de faixa, você protege quem é mais frágil de todos os lados. No trânsito, só existe um lado certo. O lado do respeito e da atenção. Perceba o risco. Proteja a vida. Denatran. Governo Federal. A Santa Casa Copacabana é um dos maiores grupos do... A mim, e aquela história que tu tinha morrido, hein? Foram fake news, meu amor. Já tem plano de assistência funeral? Porque eu é que quase morri. Vai ter que me pagar um agora até eu precisar de verdade. Mas tem que ser Santa Casa Copacabana. Verdade, David. É baratinho. E eu pago pra você. Vi que tem muitos benefícios em vida também. Olha só, o melhor plano sem limite de idade. R$3.000 de indenização em morte natural e R$30.000 em morte acidental. Sorteio de R$30.000 pela Loteria Federal todo mês. Assistência inventária e auxílio cesta básica por 6 meses. Clube de vantagens para consultas, exames, bem-estar e muito mais. A mim, liga logo e faz o nosso plano. 3279-8800. Não seja enganado. Santa Casa Copacabana só tem uma. Com você sempre. Tradição em plano de saúde, a maior rede própria de hospitais e centros médicos do Rio e Grande Rio. Mais de 1.000 médicos credenciados e profissionais humanizados e qualificados. Qualidade comprovada. Bom preço com vantagens e economia. Empresário, estamos prontos para cuidar dos seus funcionários. É real? É assim. Venha com a sua empresa para o Assim Saúde. Ligue já 2102-5555 ou fale com o seu corretor. Stephen Dover, enfermeira que desmaiou após tomar vacina, morreu. A enfermeira Stephen Dover, que desmaiou após tomar a vacina contra a Covid-19 nos Estados Unidos, morreu. No dia 19 de dezembro de 2020, o Guas.org fez um texto explicando que os desmaios de Stephen Dover, enfermeira do hospital de Chattanooga, no Tennessee, nos Estados Unidos, não foi por causa de um componente da vacina contra o Covid-19. Passado um dia, cá estamos novamente para falar sobre ela. Agora, postagens apontam que Stephen Dover morreu. Isso mesmo, textos em redes sociais apontam que a enfermeira que tomou a vacina contra o Covid-19 teria morrido em decorrência dos efeitos da vacina. Em um dos casos, a bomba é solta, sem explicação. Em outro, a prova seria uma lista de pessoas com o nome de Stephen Dover, que morreram. Confira! São três versões. A primeira: Stephen Dover, enfermeira que passou mal ao tomar a vacina ao vivo nos Estados Unidos, veio óbvio. Eles estão silenciando a todos, mas a verdade é filha do tempo e como o sol. A enfermeira que tomou a vacina ao vivo nos Estados Unidos e 17 minutos depois desmaiou, 19 de dezembro. Hoje veio a óbito. Versão 2. A enfermeira que tomou a vacina e desmaiou, faleceu. Estão calando os familiares dela. A mídia não vai postar nada sobre isso. Ela morreu. Minhas condolências à família. Versão 3. Morre Tiffany Pontes Dover, enfermeira que desmaiou após receber a vacina anti-peste chinesa. Agora vem cá. Será que Tiffany Dover, enfermeira que desmaiou após tomar vacina, morreu? Muita gente compartilhou a informação para reforçar a tese falsa, por sinal, de que o melhor é não tomar vacina. O que nem todos se atentaram é que, assim como a informação de que o desmaio foi causado por componentes da vacina, a história que aponta que Tiffany Dover morreu é falsa. A lógica é o primeiro fator que nos deixa desconfiados. Vamos assassinar. Se o desmaio não foi causado por algum componente venenoso da vacina, como explicado
no site posse.org. A própria enfermeira afirmou que ela sempre desmaia em situações assim. Não é lógica ter uma morte relacionada ao paciente. Para além disso, as mensagens em questão, principalmente as que circulam em redes sociais, têm características de boatos online, como serem vagas, alarmistas, ou os portugueses não citam fontes confiáveis. No caso da versão que cita uma fonte confiável de um blog, achamos o furo da bala. O site mostra o registro de diversas Tiffany Dover que morreu nos Estados Unidos, porém, nenhuma delas é a enfermeira em questão. A confusão se deu porque há o registro de morte de outras mulheres com este nome. Porém, ao buscar pelo registro da nossa Tiffany Dover, com 30 anos, não 23 ou 31, não encontramos nada. Vale dizer que depois que a história realizou, o próprio hospital se manifestou em redes sociais e desmentiu a informação. Via Twitter, a instituição publicou o seguinte. Atualização. A enfermeira Tiffany Dover agradece a preocupação mostrada por ela. Ela está em casa e bem. Ela pede privacidade para ela e sua família. Este site nos Estados Unidos também desmentiu a informação. De acordo com a página, não se sabe ao certo como surgiu o quadro, mas autoridades atribuem a realização ao movimento antivacinas, que, assim como aqui no Brasil, é forte nos Estados Unidos. Resumo: a história que aponta que a enfermeira Tiffany Dover morreu após tomar a vacina contra o Covid-19 é falsa. A informação foi desmentida pelo próprio hospital, analisa erroneamente dados públicos e, como já falamos, o desmaio em questão não foi causado por nenhum componente da vacina. Seringa falsa com agulha retrátil está sendo usada em vacinas contra o Covid-19. Vídeo gravado pela BBC mostra a seringa falsa sendo usada em vacina contra a Covid-19 no Reino Unido. Ela tem uma agulha falsa retrátil. É fato. Nos últimos dias, a internet está sendo inundada por notícias falsas relacionadas às vacinas contra a Covid-19. O movimento antivacina, que já falamos que também é anti-humanidade, encontrou abrigo em uma direita mais maluca, as mesmas pessoas que acham que o coronavírus causa uma gripezinha aqui no Brasil. Nesta onda, mais nova história que circula na internet está em um vídeo gravado pela BBC. Nas imagens, um profissional de saúde é vacinado contra a Covid-19. Depois da aplicação do imunizante, a agulha some das imagens. Bastou isso para surgirem teorias da conspiração apontando que estão aplicando vacinas em seringas falsas para enganar a população. Uma das mensagens que viralizou no Facebook diz o seguinte: seringa falsa com agulha retrátil. Agulha retrátil. Lembra? Ou a agulha fica dentro da pessoa? Tirando todo mundo de otário, filhos da mãe. Seringa falsa ou agulha retrátil? A agulha fica dentro do paciente? Será que somos idiotas? Aponta outra. Seringa falsa com agulha retrátil está sendo usada em vacinas contra Covid-19. A história se espalhou muito em redes sociais e gerou diversas especulações, mais ainda sobre a vacina contra Covid-19. Porém, o vídeo em questão não mostra uma seringa falsa vacinando pessoas contra a doença. A mensagem já nos chama a atenção. Ela tem todas as características, como ser vaga, alarmista e ter os portugueses. Porém, ela até cita uma fonte confiável, a ex-britânica BBC. E aí chegamos à verdade. A agulha falsa no vídeo em questão não é falsa. Trata-se apenas de um modelo chamado Safety Syring, ou seringa segura. Este tipo de seringa tem um mecanismo que faz a agulha, depois de entrar na pele, entrar no corpo da seringa e evitar profissionais de saúde e de limpeza de infecções e machucados. Este modelo de seringa existe há muitos anos e pode ser visto, por exemplo, no link. No boas.org da notícia, tá? Vale dizer que essa não é a primeira vez que circula na internet boatos sobre vacinações falsas contra a Covid-19. Já desmentimos informações que apontavam que a vacina chinesa não havia sido aplicada em uma voluntária em São Paulo, que apontavam que a primeira-ministra da Austrália havia fingido tomar a vacina contra a doença. Resumindo, a história que aponta que estão usando seringas falsas em aplicações da vacina contra a Covid-19 é falsa. Na realidade, o vídeo em questão mostra um modelo de seringa que tem agulha retrátil, mas que é de verdade. Joe Biden escolheu transexual Charlotte
Clyburn para ser ministra da Educação. O presidente eleito dos Estados Unidos, Joe Biden, escolheu a transexual Charlotte Clyburn para ser secretária de Educação, equivalente à ministra da Educação. Você se engana quem acha. Você se engana se acha que o papinho político e furado de kit gay em ensinar as criancinhas sobre o gayismo popular entre a direita do Brasil é exclusivo do nosso país. A prova disso está na história de hoje, que aponta que o presidente eleito dos Estados Unidos, Joe Biden, teria feito uma escolha polêmica para a Secretaria de Educação, equivalente ao nosso Ministério da Educação. Textos que estão viralizando em inglês e mais recentemente em português apontam que Biden escolheu Charlotte Clymer, ativista transexual, para ocupar o cargo. A mensagem na versão que vimos ainda faz uma alusão ao DOT e critica Joe Biden. Confira a mensagem que circula online. O transexual, conhecido como Traveco, Charlotte Clymer, que supostamente foi convidado por Biden para ser ministra da Educação, recebeu o convite por conta de uma característica de ter 30 centímetros de Lulu. Sim, por causa de 30 centímetros de tomba, as coisas não andam bem nos Estados Unidos. Isso tem provocado muita confusão internamente no país. E não é motivo para que alguém ocupe um cargo de total responsabilidade no ministério de um país. A coisa não é brincadeira. Todos veremos em breve a queda da América. Será que Biden escolheu a transexual Charlotte Clymer para ser ministra da Educação? Não sabemos o motivo da fixação pela intimidade de Charlotte Clymer. Porém, a mensagem que aponta que ela será escolhida por Joe Biden para ser secretária da Educação dos Estados Unidos é falsa. A mensagem por si só já nos deixa desconfiados. Ela tem características como ser vaga, alarmista, com erros português e falta de uma citação em fontes confiáveis que atestem a escolha de Biden. E ao buscar pelo assunto, não demoramos para constatar que ele é falso. De cara verificamos que Joe Biden ainda não escolheu quem vai ocupar o cargo, que no momento é ocupado por Bessie DeVos, e que o nome de Charlotte Clymer, que de fato apoiou, né, os democratas nas eleições, não está cotado. A informação foi descartada pela própria Charlotte Clymer. Por meio do Twitter, a ativista publicou uma resposta a um repórter da Fox News. Eu não aceitarei nada menor do que ser uma embaixadora da Federação Galáctica. Em outra publicação, Clymer usou o boato ao dizer que é mais qualificado do que Bessie DeVos, ou DeVos, mas que qualquer estudante secundarista seria. No Brasil, a agência Lupa também desmentiu uma mensagem muito parecida como essa. O site de checagem, inclusive, desmentiu a informação, continuando com a mensagem que Clymer seria uma ativista pedófila, até porque isso não faz muito sentido. Resumindo, a história que aponta que o presidente eleito Joe Biden escolheu uma transexual chamada Charlotte Clymer para o cargo de secretária de Educação é falsa. A história foi desmentida de forma bem peculiar pela própria ativista. Relíquia de 5 mil anos é achada em caixa de charutos. Uma relíquia arqueológica de cerca de 5 mil anos relacionada à construção de famosa pirâmide egípcia foi achada dentro de uma pequena caixa de charutos que estava nas coleções do Museu da Universidade de Aberdeen. A responsável pela descoberta foi a curadora assistente Abir Edelani, que passou uma década trabalhando no Museu Egípcio no Cairo. A egípcia ficou curiosa ao notar a antiga bandeira do Egito gravada na caixa. Ao abrir, ela achou fragmentos de madeira. Ao chegar aos registros, Abir descobriu que ela havia encontrado preciosidades que estavam perdidas havia mais de 70 anos. Os fragmentos têm relação com a Grande Pirâmide de Gizé, a peça central de um duradouro mistério arqueológico duradouro. Eles são parte do trio de itens bastante valiosos, conhecidos como relíquias de Dixon, de acordo com nota publicada pela Universidade. Dois deles, uma bola e um gancho, estão agora hospedados no Museu Britânico. Mas o terceiro item, fragmentos pertencentes a um pedaço muito maior de madeira de cedro, estava desaparecido.
As relíquias foram descobertas pela primeira vez em 1872, dentro da câmara da Rainha da Pirâmide, pelo engenheiro Weinman Dixon. Ele foi auxiliado por seu amigo James Grant, formado pela Universidade de Aberdeen. Dixon ficou com a bola e o gancho. Grant pegou o pedaço de madeira de sua universidade, Após a morte de Grant, em 1895, suas coleções foram legadas à universidade e sua filha doou um pedaço de cedro de 5 polegadas, em 1946. Incrivelmente, os fragmentos nunca foram classificados e acabaram esquecidos. Assim que eu li para os números em nosso registro do Egito, eu soube imediatamente o que era e que estava efetivamente escondido na coleção errada, disse Abir na nota à imprensa. Sou arqueólogo e trabalhei em escavações no Egito, mas nunca imaginei que seria aqui no nordeste da Escócia que encontraria algo tão importante para o patrimônio de meu próprio país, acrescentou. O processo de datação por radiocarbono revelou que os fragmentos são de cerca de 3.341 a 3.094 a.C., séculos antes da construção da Grande Pirâmide. A Universidade de Aberdeen afirmou que as restrições provocadas pela pandemia de Covid-19 atrasaram a datação dos fragmentos. O maior pedaço de madeira de onde se originou, ainda dentro da Grande Pirâmide, foi visto mais recentemente por uma câmera robótica em 1993 e agora está inacessível. Isto sugere que as relíquias encontradas por Abir são originárias da construção da Grande Pirâmide, em vez de terem sido deixadas por aqueles que estavam dentro da pirâmide já concluída. E a última do jornal André Morim, jornal cheio de notícias até o fim. Perdi 50 e ainda ri. Um bêbado chega a um bar e diz ao dono: cara, vamos apostar 50 que eu faço xixi no copo sem deixar cair um pingo no chão? O dono do bar viu que o cara mal se aguentava em pé e diz: por que não? Tome o copo, ué. O bêbado pega o copo e faz xixi em tudo quanto é lugar no chão, menos no copo. O dono do bar fala: vai me passando meus 50. O bêbado dá ao dono do bar os R$50, todo sorridente. O dono pergunta: ué, você perdeu R$50 e ainda está rindo? O bêbado responde: é que eu apostei com meus colegas do outro lado da rua e faria xixi em todo o chão do seu bar e ainda sairia rindo. E com essa, eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição de segunda-feira 21 e terça-feira 22 de dezembro de 2020. Fica por aqui. Um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de quarta-feira 23 de dezembro de 2020, se Deus quiser e os anjos do Senhor permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês. Abençoados, abençoados. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande Criador, Jesus Cristo, o ressuscitado. Fui!